Big Five, me diga aqui. Olha aqui. Depois eu boto. Deixa eu, depois eu boto, depois eu boto. Junto aqui. Como é que eu faço aqui? Tá. Seu microfone e câmera aberta? Boa tarde. Boa tarde. Tudo bem? Olá. Boa tarde. Olá a todos. Tudo bem? Todos no ar. Tudo bem, gente? Tudo ótimo. Fala, Léo. Tudo jóia. Como é? Online, eu vou esperar 2 minutos para, pelo menos pelo relógio aqui do Zoom, para a gente começar, tá bom? Mas 2 minutos. Tudo bem, só cumprimentar vocês, gente. Tudo bem com vocês? É uma Tudo alegria estar jóia. no painel junto com vocês, uma honra para mim. Para mim, igualmente. Muito prazer. Prazer. Prazer, é uma alegria conhecer todos agora, ainda que digitalmente, né? Sim. De poder trocar essas ideias. Boa tarde a todos, a todas as pessoas, Brasil afora, que estão nos acompanhando. Em nome do Conselho Federal da OAB, gostaria de cumprimentá-los à distância, todos aqueles que acompanham do Brasil, de fora do Brasil, não é? Temos esse privilégio agora de falar para pessoas de uma maneira sem fronteira. Parabenizo a OAB Nacional, na pessoa do nosso amigo e conselheiro Juliano Breda, pela iniciativa de rapidamente fazer essa primeira videoconferência sobre advocacia criminal e direito de defesa, rapidamente num novo cenário que nós estamos vivendo, né? Em poucas semanas, o Conselho Federal estruturou esse evento que tem sido muito importante, não só para lidar com as angústias de sempre da justiça criminal, mas agora com as angústias agravadas pela pandemia. Cumprimento as entidades parceiras, a ASP, que está sediando o evento. O evento, para todos os efeitos, acontece no auditório da ASP. O IDDD, representado pelo Hugo, Abracrim, todas as outras entidades, não vou falar uma por uma aqui para não correr o risco de esquecer alguém. Hoje nós vamos falar sobre prisão preventiva e juiz de garantia, no enfoque da nova lei, chamada Lei Anticrime, que entrou em vigor em janeiro desse ano, e buscando sempre adequar essa abordagem com o momento que nós estamos vivendo, né? Em relação ao momento que nós estamos vivendo, o que a gente tem percebido, tanto nesses seminários como nos outros, é que a pandemia, no nosso quintal, no que toca à justiça criminal, apenas colocou luz, jogou holofotes sobre antigos problemas do sistema de justiça. Agravou problemas que já existiam e tornou-os mais prementes. Um deles, a prisão provisória.
Para falar sobre isso hoje, nós estamos aqui com a Ana Luísa de Sá, do Rio de Janeiro, Hugo Leonardo, de São Paulo, professor Jacinto Coutinho, sempre um orgulho poder ouvi-lo, do Paraná, e o Rodrigo Mudrovic ou Mudrovic, Rodrigo? Mudrovic. Rodrigo Mudrovic, do Distrito Federal. Nós vamos abrir a palavra para cada um falar 10 minutos. Enquanto isso, eu vou acompanhando aqui o chat e o QA para quem quiser mandar perguntas do Zoom, pelo YouTube também. E vamos começar a falar sobre as novas regras de prisão preventiva. Quais são essas novas regras? Quais as novas regras devem ser destacadas pelo advogado no dia a dia? Já que, embora a disciplina possa ter sido aprimorada, ela também se tornou um pouco tanto confusa. Tem regra de prisão preventiva esparsa por diversos lugares, agora ali no próprio capítulo. Quais são as regras mais úteis, aquelas que são redundantes? Como os tribunais vêm aplicando as novas regras, se é que vêm aplicando? E quanto aos juízes de garantias, eu sugiro que o debate ou as abordagens se dê mais em razão daquilo que está em discussão agora no Supremo Tribunal Federal, já que, infelizmente, a lei nesse ponto não entrou em vigor, ela vai estar judicializada. Agradeço a todos por esse esforço, né? Nós estamos aprendendo a fazer isso, todos nós aqui estamos aprendendo a fazer isso, então já fica desde já o meu pedido de desculpa, em meu nome de todos, por eventuais falhas técnicas aqui, e abro o nosso seminário, né, passando a palavra para o decano desse nosso painel aqui, né, o professor Jacinto Coutinho. Professor Jacinto, com a palavra. Obrigado, Léo. Eu, antes de tudo, queria agradecer ao convite que me fizeram, a indicação do cara Elias Matarassad para que, pela Abracrim, eu pudesse participar, ao meu querido amigo Juliano Breda, faz aniversário amanhã. Juliano Breda é o único que não trabalha, faz aniversário do dia do trabalho, ninguém consegue entender isso, mas em todos os casos é factível, quer dizer, eu estou lembrando que é para todo mundo poder dar parabéns para ele amanhã. E, claro, eu queria saudar os meus amigos de painel, a doutora Ana Luísa, o doutor Leonardo, do DDD, e o doutor Rodrigo Mudrovic, e dizer que é muito bom poder estar aqui e aprender com eles, olhando por esse múltiplo lugar que o painel oferece. Essa iniciativa que eles tiveram na OAB dessa primeira videoconferência nacional do direito de defesa e advocacia criminal logo mostra como é importante a iniciativa, tanta gente junta, ESA Nacional, AB, ESA Nacional, ASP, Abracrim, AB, IASP, IBCCRIM, DDD, IGP. Estamos nós aqui, né? O Rodrigo pelo DDD, enfim, estamos nós aqui. Nós somos quase os irmãos pequenos da OAB, né? Porque carregamos o piano. De todas essas coisas que acontecem na advocacia criminal. Esse tema é um tema muito relevante, muito mais importante, vocês devem imaginar, para quem me conhece um pouco, deve imaginar que, para mim, é mais importante falar do juiz das garantias do que falar da preventiva. Mas eu vou ceder, porque tem alguma coisa antes que me parece mais relevante do que insistir só no tema específico do juiz das garantias e da preventiva, que é o fato de que o desenho que o grupo de trabalho da Câmara, Paulo Pimenta, enfim, o pessoal todo, auxiliado por gente como Juliano Breda, conseguiu imprimir para o que veio depois nessa lei 3964, é algo a se ressaltar
a mim parece da seguinte maneira. A tentativa que o capítulo do terceiro fez de introdução do sistema acusatório, mesmo ele sabendo, Juliano Breda é um dos que sabe disso, sabendo que o código ia continuar inquisitorial e que nós íamos ter muito problema, muitos problemas de adaptação, era uma aposta, eu não sei nem se eles acreditavam que pudesse ser sancionada essa lei, mas, de qualquer maneira, era uma aposta na possibilidade de construir alguma coisa diferente do que nós já temos. E, nisso que seria diferente, paulatinamente ir forjando uma cultura acusatória que é imprescindível para o processo penal, e é imprescindível que o processo penal caminhe naquela direção. Nós precisamos de um código inteiramente novo, refundado, como o Fausto Schuchler sempre diz, refundado e refundado na base acusatória. A lei é uma tentativa nessa direção. Então, se o caput do terceiro falava da introdução de um sistema, ainda que ele não viesse a ser, isso me bota um certo medo, porque espero que não o acusem depois de que o sistema novo é uma porcaria e, de consequência, nunca mais ele deva vir, porque não é ele, é o que fica e que vai seguir como padrão e está seguindo como padrão. Mas o que veio agregado a isso na tentativa de adaptar a estrutura acusatória, e uma delas é a questão da prisão. Por isso que foi necessário repetir tanta coisa da prisão. Ou seja, foi necessário refazer a estrutura da prisão, foi necessário dar uma nova cara para a estrutura da prisão processual, para que ela pudesse ir paulatinamente se compatibilizando com a estrutura acusatória. E, claro, ligação juiz das garantias, prisão cautelar, está diretamente ligada à ideia de que o juiz das garantias, sendo o juiz da ordem numa estrutura acusatória, é aquele que vai funcionar na estrutura acusatória até o juiz oral. Portanto, ele vai, pelo menos na estrutura das mudanças que se fez na América Latina, ele vai funcionar até a audiência intermediária, que é a audiência que onde se formaliza o recebimento da acusação e, desde já, se marca o juízo de julgamento. Então, grande parte, ou a maior parte, daquilo que diga com as prisões de estrutura cautelar estão afetas aos juízes da garantia. E isso, na estrutura acusatória, é fundamental, porque o lugar que o juiz das garantias ocupa, em sendo o lugar do juiz da ordem e da manutenção da ordem posta, é de fato fundamental para se compreender que o processo da estrutura acusatória não é o processo que nós temos, não é o processo inquisitorial que nós temos, e é um modelo de processo que coloca o juiz numa determinada posição, que é justo a posição que a nossa Constituição dá a ele, de responder com o direito, sempre que demandado, com uma estrutura oral e com quase todos os atos feitos em audiência, ou todos os atos em audiência, dá para imaginar como toda a estrutura da escritura sai, como a oralidade se sobressai e de como em audiência se discute. Se discutem as partes de modo a poder receber nas questões, bem no sentido carnelutiano, nas questões que levam ao juiz e que ele decida ali, na hora, diante daquilo que está colocado. Em face do juiz das garantias, então, principalmente, que se coloca a questão da prisão cautelar. De novo, o que veio para compatibilizar a estrutura das cautelares num novo modelo, digamos assim, pretensamente ou querendo ser acusatório, é, quem sabe, forjar a ideia de que é necessário voltar para uma dualidade que nós
já tivemos, eu quando estudei, e olha que coisa interessante, né? Já faz algum tempo que eu estudei, nos anos 70, quando eu estudei, os meus professores, Fernando Fowler, Antônio Cibreda, ensinavam assim. Ou seja, de que a prisão devia ser decorrente da sentença de mérito, fundada em culpa, e que era possível, sim, se ter prisão durante o curso do processo, mas ela era sempre excepcionalíssima. Estava lá, na base da doutrina toda, a ideia de que o cotejo era sempre um cotejo que se fazia no curso do processo entre prisão e liberdade. Quem estava preso no curso do processo estava livre. Para alguém estar preso e era mesmo excepcional, a exigência era do cumprimento dos requisitos e que a manutenção dessa prisão não só tinha que estar fundada, como era necessário explicitar as razões pelas quais, explicitar aqui significa prestar contas daquilo que é necessário prestar, é uma accountability, prestar conta daquilo que era necessário. Pois bem, necessário para garantir a prisão no curso do processo, necessário para garantir essa prisão eminentemente cautelar. Portanto, é falso imaginar que no Brasil não tinha prisão durante o processo. No Brasil tinha e sempre teve. A distinção necessária a se fazer é que o cotejo era entre prisão e liberdade. Quem não estava preso estava livre. Respondia o processo em liberdade, de modo tal a que fosse para a cadeia, se fosse o caso, depois de ser condenado e essa decisão transitasse em julgado. A presunção de inocência, mesmo que não aparecesse, estava ali pressuposta a fundar a base com as quais se discutia a questão da prisão definitiva e da prisão cautelar. Eis porque a reforma, nesse aspecto, é relevante, porque ela traz, digamos assim, de volta uma necessidade que boa parte dos advogados deixaram de calcular, inclusive para efeitos de controle do que se faz. E grande parte dos juízes, digamos, grande parte dos juízes passou por cima disso, que era da nossa própria tradição. Por quê? Porque, dentre outras coisas, a tentativa que o Ministério da Justiça, que o governo fez, quando da última reforma, no âmbito da cautelaridade, tendo o pessoal do Ministério da Justiça ido copiar lá no anteprojeto, que depois virou o projeto de lei 15609, e que está ainda em curso com o número na Câmara dos Deputados é 8045. Quando o Ministério da Justiça, imaginando que podia, com isso, retornar à antiga base, vai buscar lá no anteprojeto, lá no projeto 15609 do Senado, as bases para um modelo acusatório, porque lá está montado para funcionar no sistema acusatório, que, de uma certa forma, é isso que está aqui. Agora, mais elaborado, evidentemente, depois de mais de 10 anos. De qualquer maneira, quando se foi buscar, a ideia que eles tinham era de esvaziar a prisão, porque a prisão lá já estava superlotada. E muitos dos presos, boa parte dos presos, que hoje bate lá 40, não sei quantos, 40 e tantos por cento, eram presos cautelares, presos processuais. Ou seja, era uma tentativa de esvaziar a prisão. Só que, como lá está fundado na base acusatória, aquilo que se fez, aquilo que se trouxe de lá, veio para cá como um empecilho. Agravou a situação, dos presos provisórios, agravou a situação dos investigados, agravou a situação. Por quê? Porque se antes era prisão ou liberdade,
se a estrutura dual era uma estrutura que imperava, estava livre ou estava preso provisoriamente. Agora, quando vem a possibilidade de substituição da prisão, a primeira coisa que se fez foi esquecer que a regra é prisão ou liberdade, que é isso que voltou e é isso que está aí no modelo novo. Esses artigos, se eu for acompanhar um por um, o 282, a base dele depois, o 283, o 287, 310, se eu for tratar um por ele, o que está atrás disso, o que está atrás deles é exatamente esse ponto. Um retorno a essa dualidade. É preciso que se volte a pensar que a estrutura cautelar é prisão ou liberdade. Se eu preso, se alguém merecer a prisão, aí o 319 oferece a possibilidade de que se altere a estrutura para substituir a prisão provisória por um mecanismo substitutivo da prisão. Ora, isso tudo e outras regras ainda vão mostrar aquilo que, para onde se evoluiu com essa nova regra. Uma delas é, primeiro, do juiz, vejam como a estrutura acusatória fala forte, do juiz não determinar a prisão de ofício. Eu entendo que nem nos dois casos onde se tem dito que é possível prender de ofício, parágrafo, etc., para o segundo, acho, do 310, se não me falha a memória, não. Para o segundo do 312, não. Sei lá, eu. Agora de cor não me lembro. Mas é um caso no qual o juiz, teoricamente, aparentemente, porque ele pode revogar de ofício e depois, pela estrutura do texto, dá a impressão de que ele poderia decretar de ofício. Nem ali é possível. Por quê? Porque a regra fundamental é que ele deve decretar a pedido, em que pese ele possa revogar a pedido, em que pese, no controle dos 90 dias, ele deva rever de ofício. A revisão, sim. A decretação, não. A decretação, não. E por que isso é assim? Porque, de repente, é possível... Já termino, Léo. E por que isso deve ser assim? Porque, na extra grande maioria dos casos, não é hipótese de se decretar de ofício. É mais do que evidente que é necessário ouvir a outra parte. É por isso que a regra hoje manda ouvir a outra parte. Quer dizer, faça um pedido de preventiva, nos termos que nós temos hoje, não é? Faça um pedido de preventiva, o Ministério Público requer a prisão preventiva. Ora, o juiz, por cautela dele, veja bem, deve ouvir a outra parte. É conveniente que ouça a outra parte. Não há um grande perigo. Ou seja, nos casos de perigo, ora, vai ressaltar a hipótese como exceção da exceção da exceção. Mas é preciso que todo mundo coloque na cabeça que essa deve ser a regra. Ou seja, em primeiro lugar, por isso tudo daí você tira, que você caminha na direção da estrutura acusatória e que se deve voltar na estrutura dual prisão-liberdade. Em segundo lugar, se é por caso de prisão, e era o caso de prisão, é preciso verificar se não se deve substituir. E aí, se for o caso de substituir, porque não faz sentido deixar preso mesmo, que seja o caso de prisão, deixar preso gente que possa estar numa situação de substituição, com prisão domiciliar, enfim, os casos que os 14, 16 casos que o 319 enumera. Bueno, Léo, se for o caso, eu vou achar o bendito artigo agora aqui. Se for o caso, depois eu volto para a gente poder continuar ou debater esse tema, que é extremamente interessante. Para finalizar, eu só queria ressaltar mesmo que, veja, a estrutura já é uma tentativa de adaptação para a estrutura acusatória. Mas tudo isso não é nada se a mentalidade inquisitória não mudar. Por isso que tem o ponto. Você tem regras, você tem dispositivos, você tem um texto legal que garante uma estrutura, digamos assim, democrática, mesmo que para prisão cautelar,
essa coisa para a qual nós não temos fundamento. Mas vamos dizer, mesmo que você tenha que admitir uma prisão cautelar, mesmo que você tenha que admitir a exceção à estrutura da Constituição, agora é necessário que mude a mentalidade para que as pessoas entendam que prisão deve ser sempre a última rastro. Se a prisão é a última rastro lá para a prisão com culpa, aquela decorrente da sentença, muito mais essa na qual você bota na cadeia antes de saber se deve colocar na cadeia ou não. Portanto, que você joga com uma estrutura de argumentos eminentemente retóricos, ordem pública, etc. e tal, que, para se justificar, deve, digamos, compreender, deve trazer o suporte necessário. Ou seja, era preciso que alguém olhasse para aquilo e dissesse, não tem nenhuma dúvida que devia estar preso. Mas como nós invertemos polos e como nós começamos a pensar que era tudo a mesma coisa, que não tinha prisão antes da condenação e que era necessário prender antes da condenação, todo mundo começou a achar, todo mundo começou a pensar, todo mundo começou a dizer que era preciso prender antes. E isso, de uma certa maneira, quase que acabou com a estrutura da teoria da cautelaridade. Ora, a cautelaridade é muito séria, a prisão é muito séria, e do jeito que as nossas prisões estão, as cadeias estão, as penitenciárias estão, mais do que nunca nós temos que ter consciência que esse lugar é um lugar para quem deve, de fato, estar lá preso. E isso é uma conscientização que todo mundo tem que ter, todo mundo. Todo mundo tem que colocar na cabeça isso, que é, de fato, relevante. Ou seja, eu não sou abolicionista, todo mundo sabe disso, eu não compartilho da ideia que se não deve levar à prisão, eu acho que tem gente que tem que estar, mas tem que estar na prisão quem deve mesmo estar na prisão. E isso é uma consciência que ou a gente adquire ou nós vamos usar a prisão para os nossos inimigos. Por enquanto está bom, Léo, é isso aí. Léo, seu áudio está fechado. Pronto? Professor Jacinto, sempre muito inspirador e também profundo. Certamente o senhor vai voltar, a gente espera ainda ter mais uma rodada de debate. Imediatamente, já tem perguntas aqui para o professor Jacinto, eu passo em seguida, imediatamente passo a palavra para a Ana Luísa. Boa tarde a todos. Boa tarde, Hugo, Rodrigo, professor Jacinto, Leonardo. É uma honra estar aqui, agradeço muito o convite feito e pelo meu querido amigo Márcio Barandier, pelo IAB, está aqui representando pelo IAB. Acho que é uma oportunidade ímpar que nós temos nesse momento de pandemia, né? De certa forma, a gente tem um pouco de suspensão da vida e a gente vai conseguir debater um pouco mais sobre essa legislação que é tão recente. Que a gente vai começar a ver exatamente os resultados dela quando o fórum retomar aí totalmente. E com isso a gente tem essa oportunidade aí de se aprofundar um pouquinho mais. Então, muito boa essa iniciativa desse seminário. Falar depois do professor Jacinto é um problema, né? Porque o professor Jacinto praticamente esgota o tema aí com a sua... sua sobriedade, né? Ele consegue colocar muito bem todas as questões. Eu só queria aproveitar e o que sobrou para mim fazer aí alguns apontamentos, tá? Eu acho que essa legislação recente, a 13.964, ela tem muitos pontos a serem revistos, né? Ela tem alguns pontos que são dúbios, ela tem alguns pontos que podem gerar aí uma interpretação equivocada, mas ela é uma legislação que, no geral, ela merece ser festejada. Porque ela trouxe, até de uma forma corajosa, ela traz aí um Instituto do Juiz das Garantias, né, que, como muito bem colocado pelo professor Jacinto, é uma tentativa de mudar a cultura. A gente tem que começar pelo topo, né, pelos próprios juízes, pelo próprio judiciário, mudar essa cultura inquisitorial, punitivista, e entender que, na verdade, o magistrado ele está colocado ali, em primeiro lugar, para defender as garantias, né, dos jurisdicionados. Ele não está ali para buscar a punição. Então, de certa forma, e também quando vem a alteração do regime da prisão preventiva, a primeira situação que eu tive é que estava havendo ali a descrição do óbvio. E muitas das colocações dos dispositivos
Na verdade, são manifestações, pedidos que os advogados vêm colocando há muito tempo para serem reconhecidos, que a jurisprudência, paulatinamente, vem reconhecendo, né, e que conseguiu se cristalizar ali nos dispositivos que agora fazem parte do Código de Processo Penal. Claro que existe um problema sistemático ali muito sério, porque existem outros dispositivos do Código de Processo Penal que continuam com a característica do Código de 41, né, uma característica inquisitorial, e que ainda dão ao juiz essa possibilidade de agir de ofício. Por exemplo, o artigo 156 do Código de Processo Penal, que dá a possibilidade dele agir de ofício para produção de provas, algo que já deveria ser absolutamente vedado e que vai se confrontar, né, vai ter uma contradição aí direta com o Instituto do Juiz das Garantias. Mas é interessante observar que vem, às vezes, do próprio judiciário esse questionamento de inconstitucionalidade, por exemplo, do juiz das garantias, tão arraigado que talvez ainda esteja nessa postura inquisitorial. E aí é importante a gente lembrar que fazer menção à Constituição Federal tanto pode ser um argumento para assegurar as garantias, os direitos individuais, como também pode ser um argumento opressor. Fazer menção à Constituição Federal é simplesmente querer buscar uma legitimidade, e pode ser uma legitimidade para evitar o pleno gozo desses direitos fundamentais e dessas garantias, dependendo da forma como isso aí for argumentado. É importante a gente também realçar que o Infopen, em 2019, aí passando para o tema da prisão, que foi pedido que a gente desse um pouco mais de ênfase, né? O Infopen, ele liberou o estudo de que em 2019 foram contabilizados cerca de 773 mil presos no sistema prisional brasileiro, e desses, cerca de 33% são presos provisórios. É uma soma muito alta de presos provisórios, né? E quem labuta no dia a dia, quem está na linha de frente do direito penal no dia a dia, a gente sabe que muitas dessas pessoas que estão lá preventivamente presas, as decisões não são decisões que tenham um conteúdo concreto. É uma decisão que muitas vezes se utiliza de conceitos jurídicos indeterminados, conceitos genéricos, que é exatamente o que a nova legislação vem tentar evitar. Então, por isso que eu digo, o óbvio, muitas vezes não é tão fácil assim de ser alcançado. O que está descrito aqui na legislação, por exemplo, é que deve ser indicado o motivo, né, é concreto, um dado concreto a respeito. É o que mais se pede, é o que mais se reclama, que não existe dado concreto. Muitas vezes, simplesmente, só se diz, olha, há aí um atentado à ordem pública. Mas o que é essa ordem pública? E o que eu acho ainda pior, há um atentado à ordem econômica. Então, em que ponto, muitas vezes, uma conduta é capaz de atentar contra a ordem econômica no Brasil? A nossa ordem econômica, que ela é tão maior, ela é tão superior, será que foi aquela conduta ali daquele caso específico, por maior que seja o montante, que tenha conseguido atentar contra a nossa ordem econômica? Então, talvez a gente esteja até andando muito mal, né, nesse sentido. Tem, sim, algumas coisas aqui que eu acho que merecem ser revistas. Por exemplo, o artigo 312, ele coloca aqui que deve ser demonstrado que a prisão preventiva só pode ser decretada não apenas quando houver prova de existência do crime de suficiente autoria, que era o que já se falava, já existia, mas ele coloca aqui também perigo gerado pelo estado de liberdade do imputado. Eu tenho muito medo dessa expressão, né, o perigo gerado pelo estado de liberdade do imputado. Isso, na verdade, me parece ser a ordem pública. Sempre se tentou, de alguma forma, fundamentar a ordem pública falando sobre o perigo da liberdade desse imputado, o perigo da liberdade desse acusado. Então, ainda se mantém aí algumas expressões que, claro, que a gente vai precisar socorrer da jurisprudência, dessa jurisprudência, para tentar também adequar essa aplicação. O professor Jacinto Coutinho falou, salvo engano, professor, está no artigo 316, falando aqui que o juiz poderia decretar, mediante decisão fundamentada, voltar a decretar a prisão, né? E dar a entender que ele poderia fazer esse ofício. Óbvio que não poderia fazer de ofício. Óbvio que se toda a lógica do código agora seria pautada por um juiz das garantias, porque se busca privilegiar a imparcialidade,
Como é que, ao mesmo tempo, a gente vai ter um outro artigo proveniente do mesmo normativo, né, da mesma lei contemporânea a ela, dando ao juiz a possibilidade de decretar a prisão de ofício. Então, é incompatível. Vai depender da interpretação que for dada pelo magistrado. A gente só torce muito para que não aconteça com essa legislação, que eu acho que ela vem aqui com tão boa intenção em diversos pontos, mas que não aconteça com ela o que aconteceu muitas vezes com o dispositivo da lei que permite a absolvição sumária, né, que permite aquela absolvição no ato do recebimento da denúncia, porque a gente sabe que muitas vezes esse despacho de recebimento da denúncia, o primeiro despacho, ele acaba sendo mais um despacho protocolar, né? Não há, muitas vezes, assim, tanto a análise fundamentada da resposta que é apresentada pelo réu, desculpa, segundo despacho de recebimento da denúncia, da análise ali apresentada pelo réu. Então, existe na lei essa boa intenção, essa possibilidade de analisar, até como uma forma de economia processual, de diminuir a quantidade de processos criminais que estão nas nossas instâncias, mas que, na prática, talvez ainda por esse intuito aí inquisitorial, punitivista, muito bem colocado pelo professor Jacinto, os processos são recebidos, as denúncias caminham, e só o final é que vai se analisar se, de fato, havia ou não a possibilidade ali de absorção. Tá? Então, por hora, são essas minhas colocações, para também não ultrapassar aqui o horário, e fico à disposição para o debate. Muito obrigado, Ana Luísa. Na ordem que havíamos combinado. Rodrigo, de Brasília. Estão me ouvindo? Obrigado, Leonardo. É um prazer enorme participar desse painel. Quero cumprimentar, em primeiro lugar, além do nosso mediador Leonardo, o professor Jacinto, que é uma referência para todos nós que militamos no direito penal. É uma honra enorme poder estar ao seu lado, professor, embora concorde com a Ana Luísa que é difícil falar depois do senhor, mas vamos tentar aqui. É uma alegria também estar ao seu lado, Ana, já te conheço de nome e é um prazer poder estar aqui ao seu lado, assim como também do Hugo. Também quero agradecer ao Juliano Breda, que foi quem gentilmente fez o convite, por intermédio da entidade que eu faço parte, que é o nosso Instituto aqui de Brasília de Garantias Penais, e também cumprimentar a todos que estão nos assistindo e agradecer também ao nosso presidente, Tiziano, que foi quem gentilmente me nomeou para participar dessa mesa que é tão importante para nós da advocacia. Acho que esses momentos de pandemia têm uma série de dificuldades, mas uma vantagem tem sido essa, é que nós temos conseguido com mais facilidade organizar as agendas e fazer debates e aproximar mentes e colocar um pouco nossas angústias e nossos desejos para debate. Acho que essa mesa é extremamente relevante, muito foi dito e com muita propriedade pelo professor Jacinto sobre o tema das prisões provisórias à luz da alteração do Código de Processo Penal recentemente feita pela Lei Anticrime. E acho que é muito interessante pensar, assim, professor, eu concordo com o senhor, que também de nada adianta, muitas vezes, se mudar a lei quando nós temos uma mentalidade tão arraigada dentro das autoridades, seja do Ministério Público ou, muitas vezes, do Poder Judiciário, que faça essa mudança que, muitas vezes, se fizer, a prática vai ser pouco afetada. Acho que foi isso um pouco também que a Ana colocou com tanta propriedade. O fato é que nós tivemos relevantes mudanças no Código de Processo Penal. Eu vou falar aqui, por exemplo, só da mudança da criação das medidas cautelares alternativas penais e que eu diria que jamais foi interpretada da forma correta. Porque muitas vezes o que nós tínhamos, se antes, como bem disse o professor, era um binômio entre liberdade e prisão, hoje o binômio acaba sendo entre prisão e medidas cautelares. Ou seja, muitas vezes as medidas cautelares viram uma espécie de um conforto argumentativo para que a autoridade não diga de alguma forma que ela foi leniente com o combate à corrupção. Nós estamos no momento, inclusive, que nós vemos algumas varas denominadas de vara de combate à corrupção. Enfim, os papéis estão muito bagunçados e acho que é insuficiente olhar para a briga, para a discussão sobre a liberdade, sem olhar para mudanças institucionais mais profundas. Então, eu faço coro ao que foi dito pelo professor Jacinto, faço coro ao que foi dito pela Ana. Eu queria falar um pouquinho do juízo de garantias, à luz disso, porque eu concordo com o professor que falar em um ajuste definitivo da regra da liberdade, à luz do que é previsto no texto constitucional, depende mais de mudanças institucionais do que de mentalidades que nós sabemos que já se encontram e que muitas vezes elas se adaptam. A leitura da lei, às vezes, acaba sendo feita em conformidade com o que já se tinha antes. Então, eu acho que um pouco do que eu queria colocar aqui de pensamento, primeiro que o debate sobre o juízo de garantias, eu acho que ele, embora ele se encontre sobrestado por conta de uma decisão monocrática vigente do ministro Luiz Fux,
ele é um debate que continua sendo feito, né? Nós teremos agora, nesse mês, audiências públicas, nós ainda teremos um debate pelo plenário do Supremo Tribunal Federal, nós já tivemos uma decisão do ministro Dias Toffoli que anuncia, pelo menos, um posicionamento dele com relação à constitucionalidade do Instituto. É um debate que está posto e uma opção legislativa que foi feita. Então, acho que é nosso papel, até para suprir um pouco, infelizmente, as ausências das audiências públicas que nós teremos no Supremo, permitir que o tema continue em debate para que não seja essa mais uma daquelas ações diretas que acabam sendo, de alguma forma, projetadas no tempo, né? Acho que essa talvez seja uma das ações diretas mais urgentes que nós temos dentro do Supremo, e acho que é nosso papel na advocacia manter o debate irritado, de alguma forma, e manter o debate também arejado. E eu queria falar um pouquinho disso, e rápido também, porque eu acho que nós temos aqui, o formato ele não permite discursos muito, muito alongados, mas eu acho que ninguém discute aqui, e eu também não me sinto nem na posição de fazer acréscimos ao que o professor disse, sobre a importância do juiz de garantias, no sentido de, inclusive, ter um magistrado com mentalidade mais arejada e menos comprometida na fase do processo penal em si. Isso foi basicamente o que consolidou esse instituto mundo afora. Mas eu queria falar um pouco aqui sobre algumas críticas que a gente vê sobre o juízo de garantias e que elas não são jurídicas e elas, às vezes, não são corretamente respondidas quando nós paramos só nesse argumento da importância do instituto para um julgamento justo para o réu. O que nós percebemos, muitas vezes, é um argumento de índole consequencial, ou seja, promotores, procuradores e juízes, eles dizem simplesmente que a introdução do juízo de garantias inviabilizaria a Operação Lava Jato, né? Ou então que a introdução do juiz de garantias inviabilizaria o combate à corrupção, ou até que, eventualmente, a introdução do juiz de garantias levaria à prescrição. Alguns argumentos de terror, mas, essencialmente, e acho que isso é importante ser colocado, o grande receio que esse tipo de argumento, muitas vezes rasteiro, denota, na minha opinião, é um inadmissível receio da perda de poder. É disso que se trata. Então, quem não aceita a introdução do juiz de garantias com argumento desse tipo de natureza, ou seja, de que a introdução de um novo personagem no meio de grupos de trabalho, que nós percebemos que muitas vezes essas forças-tarefas, a linha divisória entre o papel de um procurador e o papel de um juiz muitas vezes se confunde, isso é indevido. Se eu não aceito introduzir um novo personagem nesse plexo de agentes, meu receio é um receio de perda de poder, porque o que eu vou dizer é, se eu dividir o poder com mais um, nós, agentes que estamos nesse projeto, teremos menos resultado no nosso trabalho. Então, basicamente, o que isso esconde, além de um medo de perda de poder, é um personalismo que é completamente antirrepublicano. Ou seja, é um pressuposto, muitas vezes, inclusive, feito de forma egoística, no sentido de que a Operação Lava Jato seria uma operação com nome e sobrenome, e que ela não teria sido feita não se os institutos fossem outros ou se as leis fossem outras, mas que ela não teria sido feita se os agentes fossem outros. E vejam como isso é perigoso, ou seja, se o juiz não tivesse o nome tal, se o procurador não tivesse o nome tal, nós teríamos possibilidade de combater a corrupção no país? Eu acho que é esse o ponto que muitas vezes está mascarado por trás de algumas críticas de que o Instituto do Juiz de Garantia seria uma forma de levar a absorções ou a se protrair no tempo as condenações. Eu acho que o primeiro ponto que tem que se colocar é que a própria realidade brasileira tem mostrado que mesmo fora de Curitiba ou até fora do Rio de Janeiro, nós temos investigações relevantes, nós temos trabalhos relevantes e isso tem sido feito por outros personagens. Então, quando nós percebemos que nós temos as maiores vozes contra o Instituto de Garantias vindo exatamente daqueles que participam de algum tipo de consórcio, porque eu acho que o consórcio, não estou dizendo que ele necessariamente é equivocado, mas quando você tem uma vara pré-determinada, você tem um grupo de profissionais pré-determinado, com uma competência muitas vezes pouco discutida, e são esses personagens que são aqueles que mais gritam quando se pretende introduzir nesse quebra-cabeça algum tipo de figura independente, o problema não é um problema de como que essa figura independente vai acrescentar ou diminuir institucionalmente o fim é que ele se propõe. O problema que se coloca aqui é que está se amputando, de alguma forma, um braço ou uma perna daqueles que flutuaram quase que de forma irresponsável no sentido de responsabilização, por alguns anos. Acho que essa é a questão que se coloca. E o perigo disso, na minha visão, é que muitas vezes nós começamos a imaginar que falar de combate à criminalidade econômica no Brasil é simplesmente exaltar algumas figuras.
e não simplesmente compreender que nós vimos numa evolução de décadas, seja uma evolução institucional, seja uma evolução legislativa, ou até uma evolução como sociedade, que permite, sim, que algumas questões sejam enfrentadas com rigor hoje em dia. E eu ainda quero colocar aqui um curto parêntese no sentido de que, embora enfrentada de maneira completamente inadequada, porque o que eu percebo é que a Lava Jato falha em conseguir permitir que nós tenhamos uma necessária coexistência entre uma sociedade que pune a corrupção implacavelmente dentro da lei, mas uma sociedade também que não destrói sua economia. Porque o que nós percebemos é que a Lava Jato não conseguiu conviver de forma harmônica com um ambiente econômico aquecido. Eu costumo dizer que, muitas vezes, quem mais sofre com a Operação Lava Jato não é o dono que leva no seu sobrenome o nome da empresa que é atingida pela operação e que, muitas vezes, hoje está enfrentando recuperação judicial, mas são aqueles milhares de trabalhadores que hoje não são mais engenheiros, mas são motoristas de aplicativo. Não estou menosprezando a relevância da função, mas eu estou mostrando o potencial de profissões que, muitas vezes, foi jogado no lixo. E não só isso, mas a própria cultura acumulada de várias empresas, porque isso foi sim uma falha, na minha opinião, da Operação Lava Jato. Mas voltando aqui para o nosso ponto, acho que esse tipo de argumento contra o juízo de garantias, e são os argumentos que mais prevalecem, são argumentos que se pretendem colocar na forma de que haveria um pequeno grupo de iluminados, um pequeno grupo de pessoas detentoras de uma reserva de moralidade, e essas seriam as pessoas que permitiriam o combate da criminalidade no Brasil, e isso é perigoso. Portanto, então, a tratar do juiz de garantias essencialmente é colocar um freio nessas pessoas. E não é um freio individual, é um freio institucional. Ou seja, o juiz de garantias é um aperfeiçoamento institucional, é um legado de aperfeiçoamento institucional da Operação Lava Jato, porque nós percebemos que esse consórcio entre procuradores e juízes, muitas vezes exposto tardiamente pela imprensa, infelizmente, mas esse consórcio levou a abusos e o juízo de garantias, uma vez inserido dentro desse contexto de forma adequada, a única consequência prática seria, de alguma forma, uma limitação no poder dessas pessoas. E se isso é um problema, então eu tenho pena do Brasil como comunidade, porque nós temos que compreender que a nossa habilidade de combater a corrupção, a nossa habilidade de conviver de forma ética em sociedade, está muito além de um pequeno grupo de procuradores, promotores e juízes que um dia acordaram como baluartes da ética dentro do país. Isso decorre desde o texto constitucional de uma série de compromissos, inclusive compromissos de índole internacional. Eu menciono aqui, além do espírito de abertura econômica da Constituição 88, eu menciono aqui, por exemplo, a Convenção de Viena, que trouxe uma série de compromissos internacionais para o Brasil e que, à luz disso, nós tivemos uma série de leis na década de 90. Menciono aqui a Lei 9.034, de 1995, menciono a Lei de Lavagem de Ativos, que é uma lei com responsabilidade institucional, que, ao mesmo tempo em que ela cria um tipo penal, ela cria instrumentos de prevenção para que isso aconteça. E vejam que isso ocorreu em antigos governos, uma série de legislações no ano 2000, o próprio fortalecimento da Polícia Federal, o próprio fortalecimento do Ministério Público, a criação de uma série de costumes constitucionais. Eu, embora seja um crítico desse costume constitucional que se criou, nós tivemos várias vezes uma valorização do próprio Ministério Público com a nomeação de PGRs através de listas tríplices. Acho que isso é uma opção política, eventualmente, se o presidente o fizer, tem legitimidade democrática para fazê-lo, mas também, se não quiser fazer, que não faça, que a Constituição não coloca esse freio. Mas, enfim, eu quis trazer um pouco um pensamento sobre qual que é a raiz institucional do juiz de garantias e qual que é o preconceito personalíssimo e que é inadmissível na República. Ou seja, eu vou criticar o juiz de garantias porque o meu poder está limitado. Eu vou criticar o juiz de garantias porque a minha possibilidade de aparição midiática, de geração de resultados, ou eventualmente até de perseguição de determinados indivíduos, vai estar limitada. E eu acho que isso é importante que se discuta, porque sob o prisma de avanço institucional, sob o prisma de sucesso da experiência em termos internacionais, sob o prisma de se permitir que se tenha um juízo justo e não comprometido antecipadamente com a causa, sobre isso eu não vejo muito como contrapor o juízo de garantias. As razões que acabam ainda persistindo são razões que, em última instância, tentam confundir mais do que ajudar e escondem por baixo delas uma raiz solipsista, uma raiz egocêntrica e acho que uma raiz profundamente antirrepublicana. E o receio que fica, e eu faço muito coro aqui ao que a Ana Luísa disse, é que uma simples mudança na lei que veio para consagrar a jurisprudência da segunda turma do Supremo e que hoje é uma jurisprudência que já está sendo aplicada pelo Superior Tribunal de Justiça e, felizmente, por muitos dos tribunais também, no sentido de tratar a prisão provisória e preventiva como ela deve ser tratada, mas que sem uma mudança institucional profunda
e não uma mudança de interpretação, porque acaba que essa mudança na prisão é uma consagração de uma nova forma de interpretação, ou da forma que já vinha sendo feita pelas melhores decisões, que isso acabe se revelando insuficiente e que daqui a alguns anos a gente se debruce criticando esse novo pacote simplesmente porque, infelizmente, a mentalidade acusatória dos procuradores, dos promotores e de alguns magistrados não foi alterada. Portanto, eu acho que, nesse sentido, que é válido desnudar um pouco, e foi minha pretensão aqui fazer, dentro do curto espaço de tempo que tínhamos, numa contribuição para o debate que eu acho que é necessário ser feito sobre o juízo de garantias. Agradeço mais uma vez, fico aqui à disposição e devolvo aí a palavra ao nosso moderador. Muito interessante a abordagem, Rodrigo, já tem aqui pessoas elogiando a abordagem. Antes de passar para o Hugo, você falou da nossa capacidade coletiva de enfrentar a corrupção, e aí talvez eu vá ser um pouco amargo demais, porque nós estamos vendo nossa capacidade coletiva muito baixa de enfrentar um vírus que pode matar as pessoas, e nós não estamos conseguindo exercitar a nossa capacidade coletiva de enfrentar um problema de saúde, pelo menos aqui em São Paulo, né, eu e o Hugo podemos testemunhar aqui, o exemplo de ação coletiva para enfrentar o vírus, que aqui em São Paulo é o epicentro dele, ele tem sido muito baixo. É muito baixo. Tem sido bastante decepcionante o que a gente pode fazer diante de um vírus que mata as pessoas. Antes de passar para o Hugo, eu vou passar a palavra para o Hugo. O senhor Jacinto, eu já vou adiantar duas questões aqui para o senhor já ir organizando a retomada. Duas ou três questões pedem para o senhor analisar o argumento da magistratura da impossibilidade material de implementar os juízos de garantias. O que o senhor acha sobre isso, da impossibilidade material de implementar desse argumento do juízo de garantias? E uma pergunta aqui, se o senhor não acha que a adoção do sistema acusatório no novo artigo ora suspenso do Código de Processo Penal não pode implicar em revogação tácita de todos os dispositivos, como, por exemplo, o artigo 156 do Código de Processo Penal, que dão iniciativa instrutória para o juiz no modelo inquisitório. Então, são duas questões aqui que eu deixo para o senhor. Antes, passo a palavra para o Hugo Leonardo, presidente do nosso querido Instituto de Defesa do Direito de Defesa. Hugo, se você puder falar um pouco da ação também do IDDD em relação à recomendação 62 do CNJ, que fala de prisão provisória, acho que vai ser bastante interessante também. Desculpa não ter te avisado antes que eu ia falar isso, mas me ocorreu agora. Com a palavra, Hugo. Boa tarde a todos, boa tarde, Ana Luísa, quem nos assiste. Gostaria, em primeira mão, cumprimentar o AB, na pessoa do Juliano Breda, cumprimentar as entidades, as demais entidades, a ASP, que participam desse seminário, nesse novo formato de seminário. Para todos nós, uma novidade muito desafiadora, porque efetivamente o calor da companhia nos debates e nos seminários fazem toda a diferença para que a gente consiga compreender até o clima e a forma como as pessoas todas estão recebendo essa informação. Mas vamos lá. Eu gostaria, primeiramente, cumprimentar o professor de todos nós, Jacinto Coutinho. É uma honra dividir essa tela com o senhor, uma figura, um professor que vai nos acompanhando desde a nossa formação até os dias atuais, sempre uma leitura muito proveitosa, uma leitura extremamente necessária. Gostaria de cumprimentar a Ana Luísa de Sá, o Rodrigo Mudrovic e o meu querido amigo Léo de outras trincheiras, que mais uma vez aqui me honra com essa mediação. Eu, relendo essa lei, esse pacote anticrime, como foi denominado, a primeira coisa que me veio à cabeça foi constatar como nós estamos caminhando no século XIX em termos de legislação processual penal, legislação penal, porque temos que realmente dizer na lei obviedades, como já disse a Ana Luísa. Temos que afirmar a todo instante uma necessidade de uma visão de um direito processual penal
acusatório, muito embora até a própria lei claudica, como mencionado o artigo 316 pelo professor Jacinto, que dá a entender que o juiz em algum momento pode voltar a decretar uma prisão cautelar a despeito de pedido de representação das partes, né, de ofício. Então, eu vejo que, do ponto de vista de um conhecimento científico, de racionalidade jurídica, nós estamos ainda engatinhando nesse país. E não é para menos. Todas as alterações que nós temos recentemente, e aí eu gostaria de citar, para começar, a Lei 9.099, que criou os Juizados Especiais Criminais, e era uma legislação que tinha como finalidade você justamente tirar, né, da justiça criminal aqueles casos que não deveriam aportar e permanecer ali. Isso gerou uma verdadeira feira na justiça criminal. A assunção de acordos, investigações que absoluta ausência de justa causa são empurradas para a justiça criminal e serviu para expandir a nossa malha penal ainda mais. Num segundo momento, como bem citado pela Ana Luísa, a alteração processual penal um pouco mais recente, que trouxe a possibilidade de absolvição sumária, os juízes praticamente recebem a peça acusatória, articulam qualquer amontoado de palavras e abrem vista ao acusado para que ele responda à acusação, e aí então vem a mais uma decisão carimbática para rechaçar o recebimento da denúncia. Aliás, eu faço sempre uma crítica a essa legislação, que trouxe um artigo 397 como quase que um pressuposto de situações de hipóteses taxativas para absolvição. E se nós pegarmos a lei que rege, a 8.038, se não estou enganado, que rege as ações penais originárias, ali você tem direito a uma ação, a uma defesa inicial e a um amplo espectro de possibilidade de absolvição já no início da tramitação daquela ação penal, coisa que o artigo 397 não fez nas ações que tramitam em primeira instância. E aí eu caminho no tempo e chego na lei das medidas cautelares, que simplesmente subverteu aquilo que se pretendeu na lei das medidas cautelares. A lei das medidas cautelares, que veio para substituir a prisão, ela passou a substituir a liberdade. A última e mais recente pesquisa que eu vi a esse respeito e feita pelo IDDD trouxe o título daquele levantamento de dados, O Fim da Liberdade. Justamente era uma pesquisa que analisava a decretação de prisão cautelar nas audiências de custódia. Menos de 1% dos casos que ali aportaram tiveram a liberdade concedida, professor Jacinto, como enxergávamos lá atrás, concessão da liberdade provisória ou relaxamento de prisão em flagrante. Realmente não temos mais aquela liberdade, a regra, né? Nós não temos mais a regra constitucional. E muito ao contrário do que não termos a regra constitucional, nós temos o oposto. Quer dizer, a cautelaridade em quase todos os casos, em mais de 99% dos casos, ou a decretação de prisão preventiva ou a medida cautelar imposta, e não raro, não tenho aqui os exatos números, mas a esmagadora maioria dessa decretação de cautelares há, de forma sobreposta, diversas cautelares, inclusive que se colidem em alguns aspectos, tudo isso para demonstrar esse panpenalismo, essa expansão do direito penal e essa necessidade de fazer de um direito penal algo absolutamente irracional. E aí, aquela dicotomia levantada pelo professor Jacinto, prisão e liberdade realmente não existe mais, e não é sem tempo, não existe há muito tempo. Eu me recordo, muito antes do advento da lei das medidas cautelares, os casos de prisão em flagrante chegavam no fórum, aqui em São Paulo, no Departamento de Inquéritos Policiais, e o juiz fazia uma decisão assim, que poderíamos chamar de despacho e não de decisão. Flagrante formalmente em ordem, aguarde-se a chegada dos autos principais. Quer dizer, ele falava flagrante formalmente em ordem, que era um despacho travestido de decisão que tinha o condão de manter o sujeito preso, até que então as investigações nos autos principais viessem ao fórum, aportassem ao fórum, e ali sim desse início a uma ação penal, e aquele sujeito permanecia preso a despeito de
uma decretação de prisão preventiva, quer dizer, a prisão cautelar, para além da flagrancial, que só tem a finalidade de deter o sujeito enquanto está na prática do crime, ela se perenizava até a sentença, se não houvesse um pedido de relaxamento de prisão ou liberdade provisória, e aí sim que o juiz decidisse, de forma intercorrentemente, melhor dizendo, ali naquele processo ou nos autos daquele inquérito policial. E aí, quando veio a lei das medidas cautelares, a lei que deveria ser a substituição da prisão, os juízes pararam para pensar, opa, agora eu preciso fundamentar, porque se eu não fundamentar, eles vão dizer que eu poderia ter aplicado uma medida cautelar substitutiva. Só que o juiz não parava para pensar que ele deveria fundamentar por causa da Constituição, que era de 88, não era por causa da lei das medidas cautelares. Aí passaram a fazer aquelas decisões carimbáticas, absolutamente idênticas, muitas vezes esquecem, inclusive, de trocar o nome do sujeito ou a prática criminosa e vem com aquele discurso pronto, chamado de decisão. E aí eu relembro essa leitura que eu fazia antes da nossa conversa aqui, desses dispositivos que foram aprovados e que quero fazer aqui um cumprimento ao grupo de trabalho na Câmara. Eu estive pessoalmente na Câmara dos Deputados discutindo algumas vezes enquanto esse pacote tramitava esse desserviço apresentado à Câmara dos Deputados. E lá havia a inserção desses dispositivos que vieram a ser aprovados. Mas algum alienígena que lê a nossa legislação processual penal acharia que os atores da justiça criminal aqui não sabem raciocinar, quer dizer, não sabem ligar o lé com o cré a ponto de precisar positivar tamanhas obviedades. Quer dizer, a decisão precisa ser motivada e fundamentada, ora veja. E precisa, usar elementos concretos dos autos, quer dizer, é quase de um beabá que se ensina nas faculdades em primeiro ano, quiçá na primeira semana da faculdade de Direito. E aí eu chego no juiz de garantias para concluir, professor Jacinto, que os nossos deputados não estão errados, não falta técnica legislativa, não. É que nós vivemos um país de sistemático descumprimento da lei e da Constituição. Então, nós precisamos fazer leis para mau juiz e, às vezes, para juízes maus. Precisamos fazer leis hiperprotetivas, leis que não só conduzam um processamento ou uma investigação ao mínimo de legalidade, ao mínimo de norte de desvendamento de um possível crime, de um ato infracional, com alguma garantia constitucional, como bem expõe a nossa Carta Constitucional de 1988, mas precisamos nos precaver das maracutaias da judicatura, e eu não quero generalizar, evidentemente, mas basta ler a nossa lei processual penal e as emendas feitas à lei processual penal de lá para cá. E basta ver também o que se faz nas decisões judiciais. Agora, o Leonardo me provocando a dizer o que o IDDD fez, que é um instituto, para quem não sabe, é o Instituto de Defesa, Direito de Defesa, que eu tenho a honra de presidir nesse momento. Nós estamos todos focados no sentido de fazer valer a resolução número 62 do Conselho Nacional de Justiça. Aliás, antes dela, ingressamos com uma ação, com uma petição incidental na DPF 347, pedindo para a Suprema Corte Constitucional desse país, veja só. Suprema Corte Constitucional, lá naquela ação que se discutiu o estado de coisas inconstitucional, dizer, olha, vivemos uma pandemia mundial, vossas excelências têm que tomar uma iniciativa num objeto de ação constitucional coletiva. Não, o Supremo Tribunal Federal, data máxima vênia, lavou as mãos. O ministro Marco Aurélio conclamou os juízes, não recebeu a petição, porque não éramos parte, éramos amigos da corte, aliás, amigos da corte, que deveria, não é porque éramos nós, mas deveriam ser saudados de falar, ainda bem que vocês trouxeram essa matéria à Corte Constitucional para que possamos nos precaver de um momento de pandemia mundial e proteger vidas, que é isso que se preza num Estado democrático de direito. E, no entanto, a despeito da argumentação proferida pelo ministro Gilmar Mendes, no sentido de que não se deveria, como nos processos privados, estabelecer critérios tão objetivos em termos de legitimidade ativa para a apresentação daquela petição incidental, mas tratar aquele pedido como um pedido no âmbito de uma corte constitucional que deveria salvaguardar vidas.
E, no entanto, a própria decisão do ministro Marco Aurélio foi derrubada e aí veio o advento da resolução 62. Ainda bem que veio a resolução 62, praticamente reproduzindo o que, na nossa petição, nós trouxemos ao Supremo Tribunal Federal naquela oportunidade. Mas, olha, estamos agora fazendo um mutirão, professor Jacinto Coutinho. Um convênio com a Defensoria Pública do Estado de São Paulo. Conseguimos uma liberdade até agora no nosso mutirão. Os juízes dizendo que os presídios possuem médicos, possuem condições de isolar as pessoas. Então, se não fosse tão trágica essa argumentação e tão trágica a realidade dos nossos cárceres, e posso dizer pessoalmente, porque também fui conselheiro nacional de política criminal e penitenciária, conheço os estabelecimentos penais do Brasil, se isso não fosse tão trágico, tão triste, eu constatei pessoalmente cela com 20 presos com água de esgoto pela canela. E nós ouvimos dos juízes que estão, como nós, em suas residências, trabalhando, despachando, proferindo decisões de forma telepresencial ou não presencial, virtual, a dizer que há possibilidade de salvaguardar aquelas vidas diante dessa grande pandemia, com essa absoluta velocidade e propagação desse vírus que o mundo ainda desconhece. Então, eu vejo que é com muita tristeza que nós poderíamos aqui estar falando sobre um avanço dogmático, um avanço em termos de oralidade no juiz de garantias, olhando para o Chile, olhando para todos os países da América Latina que possuem audiência de custódia, como estão fazendo. Aliás, fomos pesquisar agora como o mundo está se virando em relação à realização das audiências de custódia para propor medidas perdoe-me o pleonasmo, mas medidas propositivas ao sistema de criminal. Não, estamos aqui, Ana Luísa, falando de obviedades, quer dizer, falando que, ainda assim, ainda que tenhamos essas leis, enquanto não mudar por inquisitorial, como bem disse o professor Jacinto, infelizmente a gente estará aqui e fará tema dos nossos debates esse tipo de coisa a nos envergonhar caso um alienígena leia o nosso Código de Processo Penal. A sorte, tomara, aliás, que ao ler o Código de Processo Penal ele leia também algumas decisões, né? Porque aí eles vão entender, pelo menos, e não atribuir essa ausência de possibilidade de racionalidade a nós, atores do sistema de justiça criminal. Eu já vou encerrando, Leonardo, mas eu queria falar uma última coisa nesse momento de pandemia que me choca, viu, professor Jacinto? Me choca profundamente. E estou falando dos tribunais superiores. Ora, todos nós estamos assistindo também a um esvaziamento do habeas corpus. Primeiro foi a súmula 691, depois foi a impossibilidade de habeas corpus e o advento, o revolvimento do finado RHC, e agora as decisões monocráticas que são levadas depois a serem atacadas por agravos que não permitem a sustentação oral perante os tribunais. Então, vejam, e muitas vezes, e aí soa o absurdo para qualquer processualista, os ministros não recebem a ordem. Não recebem a ordem, de nenhum. Mas aqueles que eles veem que precisam conceder a ordem, eles concedem, quer dizer, há uma impropriedade técnica de primeiro-anista. Ou você não recebe, não pode dar o seguinte passo e deve arquivar, ou você tem que receber, conhecer, processar e prover. Então, para trazer aqui outros assuntos que nos indignam e que mostram a nau desgovernada que está não só o nosso país, mas o nosso combalido sistema de justiça criminal. Muito obrigado. Muito bom, obrigado. Muito abrangente, muito instigante também, com questionamentos importantes. Quando você falava, chegou aqui um questionamento do advogado aqui de São Paulo, Antônio Ruiz, que me lembrou, né, que quando eu comecei a advogar, existia lá uma conta, professor Jacinto, que a prisão preventiva podia durar 81 dias.
e ela era mal e mal aplicada. Nunca soube como é que chegaram nessa conta, mas ela era aplicada. A gente tinha pelo menos um parâmetro de que, chegando perto de 80, 81 dias, você ia conseguir revogar. E eu me lembro de muitas prisões serem revogadas a partir do 81º dia. Isso há 20 anos atrás. Me parece que nós pioramos até em relação a isso. A gente não tem mais essa conta que a jurisprudência fazia, não tem mais nenhum parâmetro, temos agora os 90 dias. Né? Com essa indagação e todas as outras, devolvo a palavra ao professor Jacinto Coutinho. O tempo passa, mas os problemas ficam. Né? Eu estou aqui me divertindo, vendo vocês falarem de coisas. Lá, quando eu era estudante, quando eu estava no presídio ainda, como estagiário, era do dia a dia, era do nosso dia a dia. E essas coisas ficam, porque, por incrível que pareça, a verdade é que nós nunca tivemos um processo penal tão inquisitorial e tão ruim como o que nós temos hoje. Um de vocês falou do Código de 41. O Código de 41 seco, ainda que tivesse prisão cautelar obrigatória, etc., ainda que tivesse aquela cara que está na exposição de motivos do Chico Ciência. Aquele código, se aplicado ipsis litteris hoje, seria muito melhor do que o que nós temos. O processo penal das ordenações afonsinas, que geram até 1521, é melhor do que o que nós temos hoje. Porque o que nós temos hoje é uma estrutura completamente assistemática. E eu olho, eu vejo vocês falarem, eu fico arrepiado, porque para cada uma dessas falas tem uma explicação. Tem uma explicação para o habeas corpus, tem uma explicação para o contraditório prévio. Como matéria discutida, eu me lembro do professor Antônio Cibreda falando disso há muito tempo atrás. E discutida há muito tempo atrás a absoluta necessidade de que a ação fosse admitida e controlada num contraditório prévio, que depois só veio para os casos de quem, como dizia ele, tinha título honorífico. É por isso que um deles, o Rodrigo, sei lá, não me lembro, falou da 8.038, porque lá na regra, lá na estrutura da 8.038, aquilo está inspirado, digamos, numa maximização da defesa e, de consequência, com contraditório prévio. Isso induz a possibilidade de você excluir, a ação, mas também pelo fato da possibilidade de você poder, desde logo, juntar a prova e ela ser suficiente para poder, digamos, decidir o mérito em favor do acusado desde logo, se levar a uma decisão antecipada de mérito, ainda que possa ser perigoso, por conta da antecipação. Mas veja, tudo isso está referido para nós, na história do nosso processo penal, aquela mesóclise que se meteu no 396, na reforma de 2008. Perguntem para o professor Antônio Magalhães, que foi quem fez aquilo, se era a intenção dele essa que está aí, isso que está aí, ou se era a intenção dele, era a intenção dele da comissão fazer o que devia ser feito, ou seja, colocar o contraditório prévio, que foi alterado por força de um deputado, de um senador de Goiás, que, em face da intervenção dos promotores de Goiás, mexeu no texto para enfiar aquela mesóclise. O que criou para nós um absurdo do absurdo, que tem dois recebimentos, não se sabe direito quando é recebimento, tem recebimento, mas não tem recebimento, tem recebimento, mas depois tem decisão de mérito, enfim. Isso tudo quando não assina embaixo a estrutura inquisitorial, que é antecipando a decisão de mérito. E já lá julgando o caso, com base na prova da investigação preliminar. O que faz, muitas vezes, com que o processo seja um estorvo, como disse um certo juiz, depois ministro da Justiça. Claro que um processo é um estorvo quando as decisões são tomadas antes,
E depois o que se tem que fazer é testar as decisões que se deu. Isso me parece evidente. Mas tudo isso, pensem comigo, tudo isso é possível porque o acesso de quem vai julgar ao conhecimento todo antes da instrução, ao conhecimento obtido antes da instrução, não só permite, como de uma maneira geral, pela lógica com a qual nós raciocinamos, leva a uma antecipação de decisão. Mesmo os juízes que não querem fazer isso, naturalmente fazem, porque pensando, basta pensar para poder decidir, tem que decidir de uma certa forma. Portanto, se você falar com a alienígena de quem falou o Hugo, se você falar para ele que nós temos um juiz que decreta preventiva e que depois julga o mérito com imparcialidade, como a gente quer, o que a gente diz, ele vai dar risada. Porque ele vai dizer, isso no papel é possível, mas isso no papel é possível, mas isso não é humano. Isso está fora da humanidade. Porque se você decide, você decide. Ou seja, nós temos um sistema que empurra as pessoas para decidir. Essa é a estrutura inquisitorial. Você empurra a pessoa para decidir antes. E depois fundar a sua decisão. Naturalmente, nesse meio tempo, tem o processo. E não é por outro motivo que, com muita frequência, quem é advogado, né? Ana, Leonardo, Hugo, Rodrigo, quem é advogado sabe que convive diuturnamente no foro com juízes que aí estão testando sua decisão e conduzindo a decisão final para aquela decisão que ele já tomou. O dilema disso é que eu estou falando isso por uma forma de defesa dessa gente. Tem gente que me odeia por conta disso. Mas é porque isso é humano. Se eu tivesse lá, quem sabe eu ia fazer a mesma coisa. Você ia fazer a mesma coisa, porque o juiz é empurrado para fazer isso. O sistema funciona assim. É um sistema maldito que funciona assim. Ora, se você não consegue resolver esse problema porque isso é alguma coisa que está no modo de pensar, e nós pensamos pelo pensamento da ciência, vocês sabem disso, modo de pensar dos juízes, a única solução é cortar, fazer um corte, assim, fazer um corte. Um corte, porque ele não vai deixar de ser como ele é, mas você faz um corte para evitar justamente esse ponto, que é um ponto de contaminação. Ou seja, a estrutura acusatória tem uma grande vantagem nesse aspecto, porque deixa ao juiz das garantias o controle da efetivação da ordem imposta para toda a estrutura até o recebimento da denúncia, e depois, na estrutura acusatória mesmo, leva tudo para uma sessão de julgamento na qual, normalmente, num colegiado, a acusação produz sua prova, a defesa produz sua prova e a decisão vem ali. O que significa dizer a decisão que vem tomada em face daquela prova que é produzida ali, no crivo do contraditório, perante o juiz que está tomando contato com a prova naquele instante. Isso pressupõe que ele saiba direito, isso pressupõe que se faça a prova para que ele entenda do que está se passando, mas isso corta a cerce a possibilidade de uma influência da decisão anterior. Estou dizendo para vocês notarem o exemplo que a gente usa disso, diz com um curso que eu e vários amigos fomos fazer no Chile, e o sistema do Chile, depois da mudança, virou de cabeça para baixo a estrutura e a nova base acusatória veio. Pois bem, isso que eu acabei de narrar é a passagem da audiência intermediária do Chile para o juiz oral, a última audiência. Mas vamos acompanhar decisões, os julgamentos desse porte. Nós estamos na sala de... Nós vamos visitar os juízes e estamos na sala de reunião dos juízes. Eles ficam lá esperando serem convocados, porque, na verdade, eles nem sabem qual é que vai julgar. E aí entra o secretário, que é quem comanda tudo, o secretário do tribunal, entra e diz, agora tem um julgamento tal, toca o juiz tal, tal e tal. E eles levantam e vão para a sala de julgamento para julgar. Um deles preside, enfim, tem uma corte.
formam uma corte e vão julgar, ouvir a prova da acusação, da defesa e decidir. Antes de entrar o secretário para dizer isso, eu perguntei para um deles: mas vocês não têm vontade de ver o que tem antes lá nos autos de investigação do Ministério Público? Eu perguntei. Bom, primeiro que eles não sabem quem vai ou quem não vai para o julgamento. Mas quando eu perguntei isso, eles todos ficaram olhando para nós com uma cara de quem não estava entendendo nada. E aí ele perguntou: como que é? Vocês não têm, eu disse, vocês não têm engana de ir verificar la carpeta do Ministério Público? Eles olharam para mim e disseram: mas para que eu vou verificar? Não, talvez para esbilhotar, para saber entrar, se bem que eu não teria acesso, mas para entrar e tal. Veja, veja como é a mentalidade. E isso mostra como é necessário fazer a cisão, porque depois eles mesmos não querem isso. Coisa que eles sentem nos casos de grande repercussão. Porque nos casos de grande, grande, grande repercussão, não é a maioria, claro, mas nos casos de grande repercussão, ele acaba vendo televisão. E aí, não raro, se compromete, um deles me disse isso, se compromete, ele pede para sair do caso. Ele não vai. Porque ele se sente, ele balança com a influência externa. É o julgamento do caso do filho do Kennedy, na Flórida, enfim, esses grandes julgamentos, que faz com que eles balancem. De qualquer maneira, veja, eu estou dizendo isso porque isso mostra bem como é necessário cortar, é necessário lutar para que se corte isso. E isso está aí metido na lei, e isso está muito, e isso é muito importante naquilo que está aí colocado na lei. Por isso é tão importante o juiz das garantias, para que ele dê conta de resolver todas as questões até aquele momento. Com controle que se deve ter, etc. Mas é ele que resolve. Não é ele que vai julgar o caso. Com isso, você não elimina as pessoas, ao contrário, mas você faz com que elas vão para o julgamento sem estarem... Léo, desculpe, eu me perdi no tempo aqui. Quando tiver que terminar, você me diz. Professor, preciso só fazer um aviso, que na verdade, falha minha. Um aviso aos participantes que a partir das 15h30, ou seja, daqui a 10 minutos, aqueles que estão assistindo no canal da OAB Nacional devem passar para o canal do YouTube ou do Zoom da ASP. É uma questão técnica aqui que me pediram que comunicasse. O evento vai continuar no ar, como já está, no YouTube. A gente está transmitindo em 3 canais, mas só no canal Zoom ASP ou YouTube ASP. E, professor, pode continuar. Bom, deixa eu só concluir. Isso mostra... Isso ressalta a relevância da cisão. É preciso essa cisão para que um sistema acusatório possa, de fato, prevalecer. E isso se dá com o juiz das garantias. Com isso, respondo à pergunta do meu querido amigo Renato Andrade, que mandou aí no Q&A. Se o fundamento de falta de condição material, se não me falha a memória, que os juízes usam, é algo a ser colocado como obstáculo à implementação do juiz das garantias. Então, isso era uma matéria que nós vínhamos discutindo desde 2009, quando, no anteprojeto do projeto 156, daquela comissão presidida pelo ministro Hamilton Carvalho, quando nós colocamos o juiz das garantias lá, uma das coisas que logo veio era exatamente esse fundamento, de que o país é um continente, o país não pode, o país isso, o país aquilo. Bom, não é o caso de, digamos, fazer desse argumento um empecilho para a aplicação da estrutura do sistema. Por que que não é? Porque isso é um problema de competência. Primeiro, o Rodrigo ou a Ana, não sei, alguém falou da
Eles têm medo de perder o poder. Ora, isso é um absurdo. Juiz tem poder. A coisa mais importante da jurisdição chama poder. Por sinal, desde que eu vendo, nós sabemos que jurisdição é o poder de dizer o direito, blá, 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 blá. Jurisdição é poder. Quem tem jurisdição tem poder. Não vai perder o poder se dois juízes atuarem no mesmo processo. Por sinal, nós sabemos disso. Por sinal, por exemplo, nós sabemos disso no júri. Um faz o veredito, o outro lança a sentença. Não tem nenhum... Não tem, porque é um problema de competência, veja. Não é uma coisa primária. Eu não tenho que ficar falando de teoria aqui. Ou seja, todo mundo sabe disso, essa gente também sabe disso. Então, não é um problema de perder o poder, porque quem tem poder, tem poder. O que tem é que, na estrutura acusatória, o lugar do juiz, que é o lugar, para nós, o lugar constitucional do juiz, é, por excelência, o lugar de decidir. Jurisdição, a par de que você possa imaginar outras atividades, é, por excelência, poder de dizer o direito. Dicere ius, iuris dictio, isso é jurisdição. Quem tem, tem poder, ponto. A força, a respeitabilidade decorrente desse poder é para quem é juiz. Ser juiz é ter esse poder. O resto é a atividade que se vai fazer a partir daí para esses que têm poder. E, portanto, tudo aquilo que nós sempre ensinamos sobre o critério de divisão da competência é o que se deve aqui parar para falar. Pois bem, se é assim, pensem comigo. Onde está o problema de falta de juiz? Estamos nós aqui, um em cada lugar, um em Brasília, dois em São Paulo, a Ana no Rio, eu em São Luís do Purunã, no meio do nada, mostrar para vocês onde eu estou, vocês não acreditariam. Ou seja, você pode estar em qualquer lugar e ser o juiz da causa. O exemplo, tudo está acontecendo hoje. Os tribunais vão começar na semana que vem a julgar virtualmente. Nós num lugar, eles no outro, e vai ter julgamento. Qual é o dilema do juiz da garantia? Qual é o problema do juiz da garantia? Qual é o problema das comarcas do Amazonas, se sobreviverem, né? Porque do jeito que a coisa está se expandindo, parece que vai ser... Está duro no Amazonas. De qualquer maneira, qual é o problema? Veja, não é um problema de competência. Como rearranjar a competência? Esses dias aqui em Curitiba, discutindo isso, eu disse, olha, vou te dizer três nomes de três desembargadores que são geniais, e que em dois minutos dividem esse negócio, dividem a competência de uma maneira tal que toda essa conversa vai para o latão do lixo. Ou seja, é ridículo você imaginar que os juízes não consigam acertar de uma certa forma, e é fácil de fazer isso, acertar para que um juiz funcione como juiz das garantias e outro, ainda que unipessoal, funcione para julgar o mérito. Em suma, é plenamente possível. É plenamente possível. O que tem é que esse argumento é um argumento que tem sido utilizado e que fala muito mais contra quem está usando do que propriamente contra a implementação. Como dizem os psicanalistas, quando você fala, você está falando muito mais de você do que daquilo que você está falando. É deles que eles estão falando. Você percebe nitidamente como eles estão falando deles mesmos. Os grandes juízes sempre se fizeram pelas suas grandes decisões. Os grandes juízes sempre se fizeram porque sabem direito. Os grandes juízes não têm medo de nada disso. Os grandes juízes sempre foram grandes pela respeitabilidade que angariaram em face de decidirem bem, em face do direito, em razão do direito. Por conta do direito. Eles sabem direito, decidem pelo direito, conforme o direito, não precisam sequer, eles precisam da reserva de moralidade que carregam com eles. Nós, hoje, não só estamos convivendo com gente que tem medo desse lugar de poder, digamos assim, mas de muitos que têm medo de controlar os desvios desse lugar de poder. A discussão sobre habeas corpus, sobre revogação de preventiva, tudo isso
é porque nós estamos paulatinamente perdendo o efetivo controle das decisões justas desses juízes, que tendo que fundamentar, não fundamentam, tendo que não fazer arbitrariedade, fazem, tendo que dizer, não dizem, tendo que tratar bem, não tratam, enfim, em geral, gente que está se denunciando pelo que fala. Então, nessas horas, é preciso que a gente entenda que nós não só precisamos suportar a eles, por aqueles que são os melhores, e mostrar para eles que isso é possível fazer, como não tem nenhum melindre para quem for julgar o caso depois, se um outro juiz atuar como juiz das garantias, coisa que se faz e que se pode fazer simplesmente mexendo na competência. No lugar que tem substituto, o substituto pode fazer o papel de juiz das garantias. No lugar que não tem substituto, no que for possível, é necessário fazer via essa via aqui, como é que diz isso? Via computador, sei lá. Via esse negócio. Então, vejam, é só pensar nas possibilidades. É só pensar que nós temos meios e nós temos gente inteligente o suficiente para fazer disso. Mas, vejam, não só uma questão de mudança de mentalidade, né? Aqui vale também a questão do controle, que eu referi há pouco. Nós, de uma certa forma, estamos na situação que estamos, porque o controle se devia fazer e sempre se fez bem, digamos assim, sempre foi um controle rígido, porque era um controle fundado no controle, basicamente no controle da legalidade, ainda que se tivesse desvios. Esse controle, paulatinamente, foi sendo esgarçado. E hoje, que as decisões passaram a ser solipsísticas, que as decisões passaram a ser morais, ao invés de jurídicas, que as decisões passaram a afrontar o óbvio que o caso apresenta. Ao invés de serem efetivamente controladas, elas são, às vezes, adotadas. A opção que se fez na Lava Jato, e se disse abertamente isso, e que aquilo tinha que ser abonado, mesmo que fosse um ponto fora da curva, vocês sabem o que quer dizer, o que eu quero dizer quando eu digo filosoficamente que é um ponto fora da curva. Quando se tentou dizer que era uma exceção, que era excepcional e que era uma exceção. Nós sabemos o que significa exceção. Nós sabemos que não existe e não pode existir exceção para que tenha uma estrutura constitucional para cumprir. E isso significa controle da constitucionalidade, controle da legalidade, controle da convencionalidade, ponto. Então, é de controle que se trata. E é preciso que a gente volte a ter, de fato, controle. Porque, se a gente não tiver controle, nós acabamos em discussões como a de ontem, né? Que já estão cansando de tanto que tem. Porque é saber se um pode interferir no âmbito de competência do outro, se um poder pode se meter no âmbito do outro, e por aí vai. Nessa hora que você para para pensar, e diz o quê? Estão esperando o quê? A ida do cabo do soldado? Quanta gente ontem disse o que não queria dizer, que se não podia, o judiciário não se podia meter na decisão do executivo. Mas diga se tem cabimento um negócio desse, eu tenho que estar falando uma coisa dessa. Diga se cabe uma coisa assim. Então, tecnicamente falando, naturalmente, não é uma questão de opção de A, de B, de C, dá para imaginar, evidentemente, disso. O que eu estou dizendo é que nós não temos opção. Nossa saída é a Constituição. Nós precisamos fazer respeitar a Constituição. Todo mundo respeita a Constituição. Mas, em compensação, se você diz... Você não respeitou a Constituição, mas tá bom, fica assim. Tá bom, fica assim. Como é que você segura o outro lado? Aí, quando se projeta esse caos, né? Porque isso que nós estamos vivendo é uma entropia. Quando se projeta essa entropia que nós estamos vivendo, em todo o sistema, porque não é só no sistema do processo penal, em todos os sistemas, quando nós estamos vivendo essa coisa
falha, essa coisa falha que nós estamos vivendo, as pessoas têm dificuldade para entender. Porque a questão que fica é, quando nós formos retomar, como nós vamos fazer? Quem é que vai bater na mesa para dizer, olha, daqui para frente vai ser assim? Vocês sabem, né, o que eu estou falando, não é? Vocês sabem o que aconteceu com a Alemanha depois da Constituição de Weimar, que eles não quiseram respeitar, né? Eles não quiseram respeitar a Constituição de Weimar em 19. O que, que eles fizeram? Uma guerra, não é? Não deviam fazer, fizeram. Mas não deram bola, porque tinham regras constitucionais. Depois, quando as casas estavam todas no chão, as cidades estavam todas tijolo em cima de tijolo, eles todos chorando os seus, todos eles chorando os seus, logo começaram com Jasper a discutir a culpa deles e a pensar no que deviam fazer para uma retomada democrática. Se juntaram, fizeram uma nova Constituição e disseram, daqui para frente vamos cumprir essa Constituição porque é o que nos salva. O que nos salva é respeitar a Constituição que nós fizemos para nós mesmos. Não adianta ter uma bela Constituição e não cumprir. E é isso que nós, é mais ou menos isso que nós estamos vivendo. Então, eu espero, sinceramente, que as pessoas entendam isso. E o processo penal está tão em voga porque ele só é a ponta de lança. Ele só é lá o bico. É ele que está lá na frente. Quando você tem, como disse a Ana, com dados oficiais, que não são verdadeiros por si, 733 mil presos, ciente todos nós, cientes, de que a extra grande maioria, se não a totalidade do que essa gente que está lá, quase 800 mil, são de pobres, né, Hugo? Quando a gente bota na cabeça que é assim, é porque você está vivendo um sistema não só torto como podre, porque é um sistema nosso contra eles. Eles estão lá. E esse sistema funciona em nossa defesa. Mas, de qualquer maneira, é burro, porque se ele tivesse resultado, se ele produzisse resultado, 800 mil presos seriam suficientes para que nós não tivéssemos mais crime nenhum. E, no entanto, cada vez aumenta mais. O que significa dizer, apesar do sistema ser como é, apesar dessa coisa ser punitivista do jeito que é, nós continuamos aumentando o número. Bueno, era a resposta para o meu querido amigo Renato Andrade. E eu queria dar um beijo grande no meu querido amigo e dileto amigo Luiz Guilherme Vieira, que mandou um abraço aqui. Léo, obrigado. Obrigado você, professor Jacinto. É sempre inspirador. Uma pena que a gente não possa ouvi-lo todos os dias e mais pessoas possam ouvi-lo, mas a gente está fazendo aqui nossa parte de levar isso adiante. O Rodrigo teve um problema técnico, comum esse tempo de exceção, de pandemia. O digital funciona bem, mas nós não estamos ainda no ideal digital, nós estamos todos nas nossas casas, né? Eu já participei de uma live que caiu porque o filho do palestrante puxou o cabo da internet, o filho de 6 anos. Já participei, e a última live que eu fiz aqui desse lugar que eu estou, eu tive que sair porque tinha um morcego passando aqui atrás de mim. Eu não estou na cidade também. E eu não sabia o que fazer com o morcego, tive que abrir a janela e a live foi para baixo por causa do morcego. É, com a palavra, Ana Luísa. Estava aqui ouvindo as belas palavras, né, e estimulantes palavras do professor Jacinto. Se a moda pega, o cara acaba comendo o morcego. Verdade. Isso não pode, nesses momentos não pode. É, eu estava aqui ouvindo as palavras do professor Jacinto, né, que nos inspiram muito, e eu estava pensando, em cima aqui dessas questões que foram apresentadas aqui no Q&A, né, aqui do nosso bate-papo, será que, de fato, dificuldades orçamentárias, como foi colocado no despacho do ministro Luiz Fux, né, dificuldades de implementação estrutural, operacional, material, isso é suficiente para se sobrepor à Constituição Federal? Isso é suficiente para sobrepor direitos e garantias? Ainda mais porque, como disse o professor Jacinto, isso é absolutamente falso. É, a gente sabe que, por exemplo, salvo engano, pelo menos desde 2011, o CNJ vem já com todo um empenho
para aumentar a digitalização dos processos, né? Que é a história do processo do PJE, do processo judicial eletrônico. E aí vem, como muito bem colocou o professor Jacinto, a questão do Amazonas. Ah, mas e aquelas pequenas jurisdições lá no Amazonas, aquela comarca? Por coincidência, até eu resolvi fazer uma pesquisa, por curiosidade. E aí eu encontrei até algumas certidões digitalizadas de pequenas comarcas do Amazonas. Estão disponíveis no Google, né? Então, até no Amazonas chegou. Se o problema era o Amazonas, já chegou no Amazonas. E um outro ponto, o juiz duro vai continuar sendo o juiz duro. É isso que também não se está observando. Enquanto não houver uma mudança de mentalidade, enquanto não houver a consciência de que a Constituição, que os seus preceitos têm que estar acima de qualquer legislação, ainda que tenha vindo agora uma legislação para tratar de obviedades, né, enquanto não houver a mudança da cultura, o juiz duro vai continuar agindo até como juiz das garantias. Será que a gente vai ter garantias respeitadas? É muito boa a iniciativa da legislação, foi muito boa a iniciativa do legislativo. Mas nós vamos manter, vai ser cumprido, porque me dói muito quando eu vou despachar com o juiz, quando eu vou conversar com o magistrado, embargador ou algum membro do judiciário, que vou conversar sobre questões do processo, né, da ação de conhecimento, e me é rebatido com itens ou com dados do inquérito. Né, de um juiz que vai dizer, não, mas eu acompanhei o inquérito, a senhora não sabe, várias discussões que foram tidas. Minha vontade é falar, o senhor é que não deveria saber, o senhor é que não deveria estar envolvido nessa questão do inquérito. E o senhor também não está percebendo que, na verdade, o juiz das garantias, a ideia dessa cisão é benéfica. É para dar ao juiz a tranquilidade de que, se ele condena, ele está condenando de acordo com o real convencimento dele. Ele não está condenando influenciado por uma investigação ou por uma decisão que ele deu anteriormente e que dificilmente ele vai descaracterizar essa decisão. Isso faz parte da psicologia, né? O ser humano, ele precisa levar a sua decisão, ele precisa assegurar que ele está certo, até para que ele possa dormir mais tranquilamente à noite. Afinal de contas, como é que um juiz, né, vai aceitar que ele determinou que alguém ficasse preso e depois vai verificar que não era necessário? E todo aquele tempo que aquele preso passou dentro daquele presídio, quem devolve isso para ele e quem devolve isso para a família? Ninguém vai devolver, mas o juiz vai se sentir por dentro, né, um pouco mais, no caso, o juiz que participou da investigação, ele vai se sentir por dentro na justificativa de que não, mas na investigação havia indícios, né? Na investigação, ou seja, tira, é um jogo desequilibrado. É um jogo desequilibrado em relação à defesa e é um jogo que parece que tem mais acusação do que imparcialidade. Né? Então, o juiz das garantias, ele vem como uma boa providência, mas eu não sei se ele vem já mudando toda a cultura. Até pedi ajuda aqui dos meus colegas do Hugo e do Leonardo, que estão em São Paulo, nessas minhas pesquisas, né? Olhei aqui alguns artigos, algumas colocações, e vi que, por exemplo, em São Paulo a gente tem o DIPO. Né? Que o DIPO seria lá direcionado já quase que um projeto piloto, não é um projeto piloto, mas a gente pode mal comparar assim, quase que um projeto piloto para que um juiz pudesse trabalhar na fase inquisitorial, não determinando diligências, mas se manifestando sobre algumas diligências cautelares para que depois o juiz na fase de conhecimento pudesse, de forma imparcial, decidir. E aí eu descubro que o DIPO, na verdade, houve até uma manifestação da Defensoria Pública de São Paulo, da Pastoral também de São Paulo, me corrijam se eu estiver enganada, e do IBCCRIM, aí em São Paulo, questionando até as indicações para o DIPO, exatamente porque seriam juízes que não teriam obedecido à lei complementar estadual, que é a da inscrição numa lista, observar o histórico, né, desses juízes, mas que teria havido uma indicação, até o artigo coloca, talvez para permitir que o DIPO ficasse mais duro, né? Para impedir que nas audiências de custódia as pessoas fossem mais liberadas. E vem com percentuais colocados, que antes dessa equipe o percentual de solturas era maior, depois dessa equipe o percentual de solturas foi menor, e essa discussão está no CNJ até hoje. Antes da pandemia,
parece que ia ser pautado e acabou que veio a pandemia, a coisa acabou sendo atrasada. Então, veja bem, até em São Paulo, né, que só vale para a capital, não vale para o resto do estado, mas São Paulo que se preocupou, um dos principais polos, vamos dizer assim, que é o principal replicador de conhecimento, quase, né, já que em São Paulo é uma grande metrópole, até São Paulo, né, tem essa discussão se o juiz das garantias, de fato, está exercendo a garantia. Houve já uma possibilidade de tentar travestir o juiz de garantias, existe uma aparência de juiz de garantias, mas, na verdade, o que você está colocando ali é alguém para evitar as garantias, para evitar que as garantias sejam reconhecidas. Eu não estou em São Paulo, não conheço as pessoas envolvidas, não conheço a equipe que está lá hoje, eu só estou replicando o que eu li da manifestação do CNJ e o que eu li também dos artigos que foram colocados. Mas eu volto àquela colocação que eu fiz anteriormente. Se não houver, por parte dos juízes, a ideia de que não são acusadores, né, já existe por parte, muitas vezes, do Ministério Público, a ideia de que são julgadores. Mas se não houver, por parte dos juízes, também a ideia de que eles não são procuradores, que eles não são... na colocação aqui na legislação. Não vai servir de nada essa alteração no Código de Processo Penal. Porque a gente vai continuar tendo juízes dizendo eu prendi, mas está bem preso, e vai manter a prisão na condenação e vai manter a prisão ao longo do processo. Apesar de você levar todo o argumento, apesar de você conseguir demonstrar que não teve a motivação correta de acordo com a ordem pública, aliás, algum tribunal vai embasar isso? Algum tribunal vai dizer o que é esse perigo? Porque as decisões mais recentes que a gente observa a respeito de qual perigo para embasar a manutenção da prisão são as mais genéricas possíveis, né? Dados concretos, na verdade, não há. A própria lei diz que tem que haver dados perigo, real, concreto, contemporâneo e fatos novos. Dificilmente, raramente, você encontra fatos novos, principalmente quando a gente fala... de crimes, como crimes que a gente viu aí da Lava Jato, que são investigações a respeito, na maioria das vezes, de fatos passados, né? Mas que pela exposição midiática, todo mundo acaba sendo preso, dizendo que é para evitar a reiteração criminosa, a reiteração delituosa, sendo que são fatos que aconteceram há anos atrás, que ainda precisam ser discutidos, né? A sua pertinência, são fatos que realmente ocorreram ou não. E aí tem toda a outra discussão também da delação premiada envolvida e por aí vai. Mas também na delação premiada, por exemplo, o juiz que tem que homologar, o juiz que tem que ter esse primeiro contato com a prova, não pode ser o mesmo juiz que depois vai julgar. Porque o juiz que depois vai julgar, ele tem que ter a isenção. De fato, o que os juízes não entendem, isso é um direito dele. Nós não estamos aqui tentando suprimir o poder do juiz. Nós estamos tentando garantir o direito do juiz de fazer esse julgamento com base numa consciência absolutamente isenta, que ele não participou da produção daquela prova. Mas, infelizmente, a gente ainda tem os juízes que preferem o poder midiático de que fui eu que decretei a prisão, sou eu depois que vou buscar essa condenação. Então, essa questão aqui de como foi colocada, uma das questões que meio que se repete, né, em relação às outras questões, se existe estrutura, se não existe, estrutura há. Estrutura existe, o professor Jacinto está lá no seu recanto e está aqui participando conosco, né, de forma digital, e cada um aqui está dentro das suas casas, suas residências. Boca do Acre existe, porque Boca do Acre tem lá as suas certidões digitalizados. A gente não pode ficar tentando criar empecilhos para algo que é um direito, mais que um direito jurisdicionado, é um direito do magistrado. Então a gente precisa que o magistrado entenda isso, que ele vai decidir e ele vai ter a absoluta convicção que ele decidiu com base no que foi submetido a contraditório no processo, e não que ele foi influenciado por uma decisão ou por uma colocação de autoridade policial, de Ministério Público, né? Ele vai poder fazer isso absolutamente isento. Obrigada, Leonardo, devolvo para você. Obrigado, Ana Luísa. Hugo Leonardo. Eu estou sempre com o problema de falar por último, né? Então, eu começo com um problema depois de falar do professor Jacinto.
E aí depois as falas que me antecedem realmente abrangem aí uma série de coisas, mas elas também ajudam, né? Ajudam a situações que efetivamente são curiosas. Uma vez eu estava conversando com um juiz amigo e disse a ele que se eu fosse juiz, eu faria um curso de escuta. Porque se ele tiver uma boa escuta, e aí uma escuta substantiva e não formal, eu acredito que a chance de ele errar ou de cometer algum engano diminui bruscamente. Por quê? O leque de possibilidades que o juiz que tem uma boa escuta se depara é um leque de possibilidades absolutamente reduzido do que aquele do fundo fenomênico, do mundo fenomênico que ele se apropria diariamente como humano, né? Então, por que que o juiz tem tanta resistência em seguir esse quase que um manual que vai salvaguardar, no final das contas, a sua própria atuação? A gente tem tanto mau exemplo no judiciário de funcionamento do sistema de justiça. Um outro mau exemplo que para citar, tem coisas que eu não me conformo. A existência, por exemplo, do custos legis em segundo grau, do procurador da República. O professor Fernando Tourinho tem uma fala em relação a isso, que ele diz o seguinte: como é que a gente pode conceber um custos legis que, depois de funcionar a vida inteira como acusador, ele se dispa do seu manto de acusador e vá lá praticar uma situação de fiscal da lei absolutamente despido daquela lupa com a qual, ou por meio da qual, ele aprendeu a enxergar aquela realidade jurídica que sempre lhe foi concebida, sempre lhe foi imposta. E aí, para ir um pouco mais adiante nessa minha observação, eu, quando participei do processo de realização daquele documentário sobre o sistema de justiça criminal sem pena, e aí era uma equipe, metade uma equipe do IDDD, metade uma equipe da produtora de cinema, e essa equipe da produção do documentário não tinha nenhuma vivência na área criminal. E aí fizemos estudos e pesquisas, e a gente ia a lugares com o diretor, com o Eugênio Pupo, grande amigo. E aí ele se deparava com umas cenas assim, as pessoas algemadas, andando algemadas, às vezes as algemas penduradas ali no presídio, no CDP, no Centro de Detenção Provisória, esperando os punhos dos presos, sempre dos mesmos, né, professor Jacinto? Sempre daquele público já selecionado pelas diversas agências penais. E aí ele falava quanta violência. Eu olhava para ele e falava, ele não está entendendo nada do sistema de justiça criminal. Do IDDD que estávamos ali com ele, a pretensão de passar para ele o que era violência. Aí um dia, a gente, numa reunião, eu falei para ele assim, já no final desse processo de execução do documentário, eu disse a ele o seguinte: você sabe que no afã de transmitir à equipe de cinema o que era violência e o que era um estado penal, eu aprendi a ressignificar o que era violência e o estado penal. Porque nós ficamos calejados, Ana, daquela violência cotidiana praticadas, daquelas violências praticadas pelos atores do sistema de justiça criminal, e aquilo vai quase que sendo concebido e internalizado como se fosse uma obviedade ontológica, professor Jacinto, desse sistema despido de qualquer garantia individual. E aí, ao fim e ao cabo, depois de começar a fazer essa ressignificação desse sistema, o que eu percebi foi que a agência policial, polícia militar, a agência policial, polícia civil, a agência penal, sistema de justiça
e as diversas agências penais que o cidadão, que o sujeito é submetido, elas não se conversam, elas não têm nenhum protocolo de ressignificação daquilo que liga esses procedimentos, esses protocolos. Aquilo que poderia servir como um check and balance institucional significa para medir poder. Para medir poder, e quem fala em poder, para citar novamente o professor Jacinto, que trouxe com um brilhantismo que lhe é peculiar, e quem busca a assimilação e a afirmação desse poder esquece o aspecto ontológico do poder, da posição que ocupa. E aí é que as coisas começam a degringolar. E aí, ao fim e ao cabo dessa história, eu percebi que o sistema de justiça criminal ele opera numa absoluta desfuncionalidade. Mas é curioso notar que, ao fim e ao cabo, essa desfuncionalidade funciona muito bem. E aí vem o poder de coerção do direito penal, de controle social do direito penal. E vem esse panpenalismo, vem essas retóricas populistas de líderes salvacionistas. E aí eu gostaria de relembrar também um grande diagnóstico do professor Luiz Werneck Viana, falando dessa geração dos burocratas atuais e fazendo um paralelo com os tenentes do movimento tenentista e chamando-os de tenentismo de toga, porque eram os mesmos tenentes, outrora, que se arvoravam de uma certa moralidade e se imbuíam daquele salvacionismo dos homens bons, virtuosos, e que tinham alguma coisa a transmitir a essa sociedade combalida e incapaz de decidir os seus próprios rumos, de combater a corrupção. Aliás, fala-se em corrupção da forma mais absurda. Qualquer discurso de poder dos nossos governantes, existe a palavra corrupção. Todos eles combatem a corrupção. Ninguém combate o peculato, a fraude à licitação, as fraudes, as N possibilidades de fraudes. Combatem a corrupção. Porque a corrupção não é um tipo penal, não é um nomen iuris. A corrupção, professor Jacinto, é o verniz do bom mocismo dos tempos atuais. E quem não está ao lado do combate à corrupção irá ao degredo. E aí as coisas começam realmente a degringolar. A Ana falou do DIPO e, de fato, o DIPO funciona como uma possibilidade de juiz das garantias. Mas em São Paulo há uma curiosidade que... parece que só os paulistas conseguem fazer. E posso dizer porque sou daqui. O Tribunal de São Paulo controla a porta de entrada e a porta de saída do sistema. Coloca os juízes do DIPO, são juízes nomeados, sem qualquer garantia de inamovibilidade, e não vencimento, quer dizer, de inamovibilidade, sobretudo porque eles não aderem a uma lista e não adquirem aquele posto com o passar das entrâncias, mas são indicados pelo presidente, que por sua vez põe o corregedor e por sua vez indica os juízes que ali permanecerão, funcionando aí sim muito bem como juiz de garantia, como possibilidade de juiz de garantia. Não fosse essa absoluta ausência de interferência da cúpula do tribunal e com todos os dissabores que advêm dessas indicações. E não apenas isso acontece em São Paulo, mas em São Paulo inventou uma novidade curiosa. Agora criaram grandes departamentos de execução, como juízes indicados. Então vejam que o presidente do tribunal controla a porta de entrada e a porta de saída da justiça e do sistema penitenciário.
Então, toda aquela relação de poder, aquela sacrossanta relação de poder, já entabulada lá pelos contratualistas e que muitos autores e estudiosos buscaram afastar aquele humanismo imanente das decisões e da composição dos poderes e controlar as instituições de uma forma estanque, a não permitir que o aspecto humano sobressaia ou se sobreponha aos aspectos do poder institucional, nós vemos hoje o maior Estado brasileiro em números de presos e processos funcionando dessa forma. Então, de fato, há um problema muito grave. E aí é curioso notar, só para concluir já a minha fala, não quero tomar mais aqui o tempo, não quero passar a palavra para o Rodrigo, que voltou a se conectar. Esse problema não é só do piso da justiça, é um problema que também acomete o Supremo Tribunal Federal. Basta relembrarmos as decisões havidas. Aliás, cada recesso que começa, começa uma nova série. Não a série Brasil, que é uma série imbatível, mas acontece uma nova série de quem vai desmandar quem e quem vai se contrapor a qual. E o Supremo, a Suprema Corte, continua o seu percurso de fortalecimento dessa insegurança jurídica, passando a imagem a esses juízes que criticam o juiz de garantias, que dizem que não há estrutura, que olha só, veja bem, como é que vai ser isso, que coisa mais difícil do mundo, como é que eu vou julgar? Uma vez um jornalista me perguntou, num programa de televisão, como é que o juiz ia julgar sem ver os autos? Eu falei, pois bem, é disso que se trata. É disso que se trata. Mas, infelizmente, o Supremo Tribunal Federal também nos dá lições, e essas lições descem em cascata, e auxiliam a que o sistema de justiça criminal seja, de fato, alguma coisa não orgânica e absolutamente justifique esse conceito que eu acabei cunhando no empirismo, e não no cientificismo, mas no empirismo da observação e da sensação de estar ali ressignificando toda essa visita àquilo que nós já estamos calejados desde os bancos da faculdade até o estágio, e aí dando sentido a essa desfuncionalidade funcional que eu chamava atenção. Então, eu gostaria de concluir aqui essa fala, fico à disposição, e também endosso o abraço ao grande amigo Luiz Guilherme Vieira, que mandou aqui uma mensagem, conselheiro do IDDD, grande amigo, grande fonte de inspiração de todos nós, grande advogado combativo. E passo a palavra, devolvo a palavra para o Léo para que possamos prosseguir. Muito obrigado. Valeu, muito bom. Rodrigo de volta, está funcionando tudo aí, Rodrigo? Então eu vou passar a palavra ao Rodrigo e acho que vai ser um prazer para todos. Vou abusar do professor Jacinto, vou pedir para depois o professor Jacinto fazer a fala de encerramento aqui do nosso encontro, de acordo, professor? Tá bem. Então, Rodrigo, na sua fala final, e a gente volta para o Jacinto para terminar. Bom, primeiro, quero me desculpar aos colegas. Infelizmente, esse novo formato de webinar às vezes traz algumas surpresas. E eu tenho feito todos os dias. Fiquei triste que foi justo hoje que tive essa pequena queda e perdi um pouco das contribuições da Ana Luísa e vi o finalzinho do Hugo. Depois vou assistir pelo YouTube para não perder o fio das discussões. Mas, antes de tudo, o que eu queria dizer e repetir que foi uma honra enorme participar dessa mesa e poder também ouvir o professor Jacinto defender com tanta astúcia, tanto conhecimento, não só as mudanças recentes na legislação que trata das prisões preventivas, mas também a importância da coexistência dessa mudança na lei com a chegada do avanço institucional que representa o juiz das garantias. E eu foquei um pouco mais nesse tema hoje porque
de alguma forma, as mudanças já tinham sido bastante explicadas, tanto pelo professor Jacinto como pela Ana Luísa, e nós aqui do IGP em Brasília tivemos uma especial preocupação com a questão específica dos dias de garantias. A gente até entrou com uma petição ao Supremo defendendo as nossas razões e defendendo o que ao nosso sentir envolvia a constitucionalidade da medida. E acho que o tema acabou sendo bastante dominante na parte que eu pude participar do painel, e acho que isso é muito importante para que esse tema não caia no esquecimento. Eu concordo que é uma discussão muito antiga, mas nós nunca estivemos tão próximos da implantação. E eu queria também colocar uma outra questão. Nós temos visto, há outras mudanças no pacote anticrime. Acho até um nome bastante injusto para esse pacote, porque as melhores medidas desse pacote anticrime não vieram da famigerada proposta anticrime, que até o nome é bastante impróprio, mas vieram de outras contribuições e algumas propostas muito interessantes que acabam ficando esquecidas ao ponto de as pessoas acharem que a única coisa que veio com o pacote anticrime é o juiz de garantia. Já seria suficiente, mas há várias outras questões lá dentro, né? Então, um apelo para que nós da advocacia reflitamos sobre essas propostas e verifiquemos aquelas que nós entendemos que devem também se transformar nas nossas bandeiras. Há pontos ali extremamente relevantes, como, por exemplo, a questão das varas colegiadas, que agora o Conselho Nacional de Justiça debate, é um grupo até que eu faço parte, para debater como vai funcionar a implantação ou não dessas varas colegiadas pelos tribunais de justiça. E esse é um ponto que vai dar muito problema. Primeiro, para como se deliberar a composição dessas varas colegiadas. Em segundo lugar, para se deliberar qual vai ser a extensão da competência dessas varas colegiadas, se vai ser organização criminosa com armas à disposição ou qualquer tipo de organização criminosa. Em segundo lugar, quem vai escolher os juízes que vão para essas varas colegiadas? Vão ser 3, vão ser 5? Enfim, acho que é um tema que vai precisar da advocacia combativa olhando com lupa, porque realmente imagino que alguns abusos possam ocorrer. Essa questão de juiz sem rosto, a gente tem um retrocesso para pós-88, com eventualmente o voto vencido das varas colegiadas não sendo disponibilizado. Enfim, são várias coisas que acho que vão tocar profundamente a advocacia e acho que merecem a nossa preocupação também. E também agradecer a todos, foi uma alegria enorme, uma honra enorme participar desse painel e louvar mais uma vez a iniciativa de se reunir num evento único todos os órgãos da classe e parabenizar na pessoa do professor Juliano Breda, agradecendo a ele também pelo convite. E da minha parte era isso que eu gostaria de dizer. Tava no mudo, né? Professor Jacinto. Deu? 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 Bom, eu, de novo, queria ressaltar a importância de um painel como esse, ver como as instituições estão, não é? Aqui, a Ana Luísa, o Rodrigo, o IGP, o Leonardo, o DDD, o ASP, o DDD, o Hugo... Enfim, a Bracrim, eu tenho para mim que essas discussões, discussão como essas discussões são vitais, porque é a forma que a gente tem de transitar pelo país trocando ideias. Cada um tem particularidades. A situação do DIPO, alguma coisa a ser pensada na hora da estruturação do juiz das garantias, as varas, essas que o Rodrigo falou, os tribunais, esses que o Rodrigo falou, de fato, é alguma coisa a ser pensado seriamente. Então, eu não tenho outra solução, senão essa troca de ideias. Nós tinha que ter mais isso, nós tinha que agregar mais gente, ouvir mais gente. Nós temos muita gente que nós devemos ouvir. E isso parece é uma coisa excepcional. Por isso, a iniciativa do Juliano Breda, lá com a comissão do Conselho Federal, por isso o envolvimento de todas as nossas instituições, tudo isso é relevante para trocar ideias. Quer dizer, a gente tem visto nessas lives todas,
desses dias, a gente tem visto que tem muita gente no país inteiro pensando, e pensando seriamente, de modo a ser ouvido, como se não fôssemos só nós, como se não fôssemos nós que temos um domínio da situação e nós que estudamos. Não, tem um monte de gente no país inteiro pensando seriamente e disposto a mais do que colaborar, disposto a se fazer ouvir. Por isso que eu estou dizendo da importância disso, porque às vezes nós temos uma grande preocupação com certas coisas. Tem um grupo que é, digamos, contra o juiz das garantias. Por isso, por aquilo, alguma coisa. Mas se você passa a peneira, se você passa a peneira, de fato, e dialoga com essa gente para saber que, por que, que eles querem, por que é, por que não é, etc. e tal, se você fizer isso, muitas vezes você vê que o ponto de diferença deles é um ponto insignificante, e o número deles disposto a não ceder é muito pequeno. É por isso que eu acho que, salvo que eu esteja equivocado, o Supremo Tribunal Federal, ainda que, como disse o Rodrigo, possa adiar a decisão, com a pressão e com as discussões a respeito desse assunto, o Supremo Tribunal Federal vai ver que é necessário vir com a estrutura acusatória como estabelecida na lei e que vai ser necessário caminhar na direção da estrutura acusatória. Se vai dar certo ou não vai, realmente eu não sei, porque eu preferiria, naturalmente, um código novo, completamente novo, um processo penal refundado com as bases todas acusatórias, de modo a que se não pudesse fugir. Quando nós falamos do 316, eu estava falando do 282, parágrafo 5º, me lembrei agora. Em ambos, você vê que tem lá exposição que possa indicar uma interpretação que permita decidir de ofício. Num código novo, a tendência é isso não aparecer, porque numa estrutura inquisitória não teria nenhuma possibilidade desse tipo. Então, é disso que eu estou falando. De qualquer maneira, se vingar e vier a nova estrutura, de novo, nós vamos precisar que todo mundo, não só entenda como funciona a estrutura acusatória, como lute para que ela prevaleça corretamente. Porque uma das coisas a se fazer depois não vai ser só a aplicação, mas vai ser a aplicação correta. É não abrir mão. Quando eu disse a defesa da estrutura dual, liberdade e prisão, e ressaltei, entre vírgulas, principalmente os advogados, é porque os advogados precisam entender que o objetivo é que se volte para aquela estrutura e lutar para que ela venha. Fazer força. Ou seja, as pessoas não só precisam entender o que significa ter um processo acusatório efetivo, mas lutar para que ele prevaleça por aquilo que ele é mesmo. Porque o medo que eu tenho é que depois se culpe a estrutura acusatória de não ter dado certo. Se não der certo, não vai dar certo, porque as pessoas vão fazer a estrutura naufragar. Continuamos com uma estrutura jurídica, continuamos com uma estrutura de legalidade, continuamos com uma estrutura que precisa de interpretação, continuamos com uma estrutura que os sentidos são dados por aqueles que operam a coisa, e principalmente por aqueles que têm poder e que dão sentido para as coisas que lá estão. Então, nessa hora, é necessário avançar com ideias que estão aí, mas, por exemplo, como a Ana veio com a ideia de que aos juízes é muito melhor. E, Ana, acredite, nós temos estudado muito a estrutura da América Latina toda, do México ao Uruguai,
Não é? Nós temos estudado da Guatemala, do que foi o primeiro a reformar, o Uruguai, que foi o último. Nós temos estudado todos os países. Realmente é melhor para os juízes. Eu cheguei a escrever um texto falando de juiz sans. É uma palavra que Lacan usa para falar de um tipo de gozo, do que ele chama de gozo, e de como para os juízes é diferenciado a atividade jurisdicional na estrutura acusatória, ao contrário desse pseudo-poder que eles têm com a estrutura inquisitória. E logo que eles descobrem, é por isso que cada vez que a gente vai ouvir um juiz hoje, um juiz da Argentina já, um juiz do Chile, um juiz do Uruguai, todo mundo fica, nosso povo daqui, todo mundo fica assim, tanto ressabiado, porque eles, para eles, de fato, o que eles anunciam de que é muito melhor para eles essa estrutura, a estrutura acusatória, é de fato muito melhor, porque o lugar que eles ocupam é o lugar reservado, como é o nosso reservado na Constituição para eles. Então, veja, dentre outras coisas, é preciso fazer ver aos juízes, e eles devem entender isso, que o sistema acusatório é muito melhor para eles. Muito. É muito melhor para eles, é melhor de verdade. É muito melhor para eles. Para eles é muito melhor. Ao contrário do que se possa imaginar, né, seja alguns juízes que defendem, seja a gente do Ministério Público, enfim, nós sabemos esse grupo, porque é um grupo pequeno, na verdade, mas esse grupo do Ministério Público que continua a reboque da magistratura defendendo um sistema que trata de botar 733 mil presos pobres na cadeia. Um sistema que funciona. Só que o que nós sabemos é que esse sistema é um sistema que foi criado para funcionar assim. Ele foi criado para funcionar assim e que funciona assim. Eu me lembro que uma vez o Hamilton Bueno de Carvalho falou isso. Esse sistema foi um sistema que foi criado para prender os pobres. Prende os pobres, logo funciona bem. Ninguém pode dizer que esse sistema não funciona bem, porque ele funciona justo cumprindo aquilo para o qual ele veio. Um sistema acusatório não vai funcionar assim. Em que pese você puder imaginar que vai ser diferente. Para encerrar, só, Léo, só queria lembrar de uma coisa que me parece muito importante, que, digamos, faz um balanço, e a gente não tem esse tema aqui metido na nossa discussão de agora, mas é que me parece, de fato, é um tema muito importante, que é o fato de que o sistema acusatório se equilibra, e isso é assim em todos os países, se equilibra porque os casos pequenos, os casos de bagatela, esses devem ser descriminalizados e despenalizados. Eu vi o Zaffaroni falar isso sábado numa live, achei que nós precisamos retomar isso e, de fato, fazer isso. Mas que os casos pequenos de verdade são aqueles que ficam só para o juiz das garantias nas estruturas dos acordos. Então, isso é relevante e é algo a ser pensado de fato, porque nós precisamos de plea bargaining, mas nós precisamos de um plea bargaining que dê conta da nossa realidade. Portanto, nós precisamos pensar bem na estrutura para que a gente possa não confundir as coisas. E, com isso, a gente deve deixar o processo mesmo, o juiz oral deve deixar o processo mesmo para os casos maiores. E isso é algo que nós não devemos deixar fora. Veja, nós pegamos só uma parcela, que era juiz das garantias, prisão cautelar. Mas o grosso disso está justo na hipótese. Juiz das garantias, e aí, no juiz das garantias, a estrutura dos acordos. Os casos pequenos, quando possíveis, nas estruturas acusatórias, são resolvidas em face de acordos. E, para isso, Léo, é preciso, principalmente gente que está na ASP como você, gente que está nas associações de advogado, é preciso claramente dizer aos advogados: vocês precisam se preparar para as estruturas acusatórias, você precisa aprender a fazer acordo. Não só estudar e ver como se faz, mas precisa aprender a tirar do acordo aquilo que possa ser mais proveitoso.
Não permitir que a coisa se solidifique. Não permitir que venha um papel pronto, que saia do computador pronto. Mas faça compreender, porque vocês sabem, acordo é para não prisão, é para tirar da prisão. Então, é preciso compreender e divulgar a ideia muito seriamente de que o direito penal não é só para prender, o direito penal é para outras sanções também. Isso é muito importante, porque nós estamos pegando crime bagatelar, não só nós estamos processando, como nós estamos botando na cadeia, nessa cadeia que nós temos. Ou seja, nós estamos replicando o sistema. Então, nessa hora, é preciso fazer força, Léo, para dizer para os advogados que, numa nova estrutura, vai ser demais importante. É demais importante não só pensar na estrutura pela oralidade, e isso vai se passar com o juiz das garantias, mas, principalmente, que é preciso aprender a navegar nela para tirar dali tudo o que possa ser de correto. Não permitir que venha alguma coisa que imponha, muito menos que humilhe ou enxovale os réus que estiverem lá fazendo acordo, os imputados, os investigados. Enfim, com isso fecho e agradeço de novo. Foi um prazer estar com vocês. Muito, muito grande. Olha, um grato prazer. Fiquei muito alegre, muito alegre, muito alegre mesmo. Para mim é uma alegria poder escutar a gente inteligente, e foi o que eu ouvi até agora. Muito obrigado. Alegria nossa de ouvi-lo, professor. Queria, Ana Luísa, Hugo, Rodrigo, professor Jacinto, agradecer de coração pela lição daquilo que é advocacia criminal. Acho que a advocacia criminal hoje em dia é um ofício de oposição à indiferença. Né? Um país que vai caminhando para a indiferença. Tem muita gente presa, e daí? Tem muita gente morrendo, e daí? O sistema funciona mal, e daí? E tudo que vocês estão mostrando aqui, né, do ofício de cada um de vocês, é que a gente tem que lutar contra o e daí. Né? E cada um lutar no seu quintal. E o nosso quintal é grande o suficiente, que é a justiça criminal. E acho que o que vocês falaram foi inspirador. Agradeço o Juliano Breda por ter nos reunido aqui, que está nos assistindo. Os outros advogados criminalistas que estão assistindo aqui também, brilhantes, Cláudia Bernasconi, Alexandre de Sá, Luiz Guilherme, que ficaram toda essa tarde aqui conosco, e os outros, centenas que estão no YouTube. Eu não visualizo o YouTube, eu estou assistindo só pelo Zoom aqui, mas sei que tem muita gente lá vendo o YouTube também. Abraço a todos, nessa nova modalidade de abraço que a gente é possível dar. Manda um abraço aqui, nós estamos falando em 5 cidades de diferença, e acho que isso é a riqueza do momento. Nós não estaríamos fazendo esse encontro, jamais, em tempos normais, não é? Lutando para que o normal volte logo. Fica aqui, então, mais uma vez, o agradecimento a todos. Fica aqui anotado tudo que foi dito. Professor Jacinto, nós vamos lutar pelo juiz de garantias, vamos lutar para usar a experiência do DIPO naquilo que ela é útil. A gente sabe que ela foi útil, Hugo, e para aprimorar. O que nós estamos levando à discussão no Supremo Tribunal Federal, pelo menos eu, que o DIPO, ele mostrou que pode ser funcional, mas ele tem que ser melhorado naquele problema que o Hugo falou, dos juízes indicados. Aqui em São Paulo, Ana Luísa, o que acontece é o seguinte: a cada 2 anos, quando muda o presidente do tribunal, mudam todos os juízes do DIPO. Esse é o problema. Já deu para entender qual é o problema. A cada 2 anos, a gente sabe que vai mudar todo mundo. E é o que tem acontecido. Isso é competência. Isso. Bota na lei, exige o juiz natural para ver. Pois é, então a gente pode aperfeiçoar o que a gente já viu aqui. Espero que a gente possa se encontrar de maneira próxima algum dia, ainda esse ano, ou que podemos repetir eventos desse tipo. E, enquanto isso, deixo aquele último recado para todos. Nós estamos aqui das nossas casas, cada um. Estamos conseguindo trabalhar, estamos conseguindo produzir. Isso é possível. Fiquem em casa. A situação não está boa. Não há nada que recomende o rompimento ou isolamento. Nós estamos fazendo todos os esforços possíveis para levar, por exemplo, esse evento é isso, para permitir que as pessoas possam ficar em casa e trabalhar e se enriquecer em cultura, em conhecimento. Então, a gente não tem outra alternativa por enquanto. Além disso, além de rezar para que os nossos governantes tenham um pouco de juízo, racionalidade e coordenação nos próximos dias. Agradeço de novo à OAB Nacional pelo evento. Fica aqui meu abraço distante a todos e até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.